Pedimos, por gentileza, àqueles que estão se aproximando do nosso auditório, que, por favor, tomem os seus lugares para que possamos iniciar o evento. Senhoras e senhores, a Fundação Getúlio Vargas tem a satisfação de recebê-los para mais um evento. Sejam bem-vindos ao auditório do Centro Cultural FGV. Nosso auditório possui rede Wi-Fi, nome e senha da rede exibidos nos prismas localizados na recepção ou nos telões após este vídeo. Solicitamos que não sejam consumidos alimentos e bebidas no interior do auditório. Solicitamos ainda que os telefones celulares sejam mantidos no modo silencioso e com flashes desativados. Para maior conforto e segurança, fiquem atentos aos procedimentos a serem seguidos em caso de emergência. Nosso auditório está estruturado com 3 saídas de emergência, todas identificadas com placas de orientação e equipadas com barras antipânico. De frente para o palco, temos 2 saídas, uma no lado esquerdo e outra no lado direito. Uma terceira saída de emergência está localizada na parte superior, ao fundo do auditório. Os extintores de incêndio estão localizados nas laterais do palco e ao fundo do auditório, um em cada lado, e estão sinalizados conforme as normas internacionais de segurança. Em caso de incêndio, os detectores de fumaça localizados no teto acionam um sistema de alarme e nossa brigada de incêndio, devidamente treinada, entra em ação. Em caso de quebra de energia, o grupo gerador será acionado. Vale lembrar que em caso de emergência, os elevadores não devem ser utilizados. E para maior segurança, nosso auditório é monitorado com câmeras de segurança 24 horas. A Fundação Getúlio Vargas, desde já, agradece a presença de todos em nosso Centro Cultural e deseja a todos os presentes um ótimo evento. Senhoras e senhores, mais uma vez, por gentileza, solicito que tomem os seus lugares, por gentileza, e aqueles que estão se aproximando do nosso salão, do nosso auditório, por favor, acelerem a sua chegada. Vamos dar início ao evento de hoje. Senhoras e senhores, o hino nacional brasileiro.
liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com um braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria, pátria, toda grata, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido, de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és velha, és forte, envolve do poroso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és do Brasil, tua pátria amada. Dois filhos, desde sol, és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Senhoras e senhores, muito bom dia. Reiterando bom dia a todas e todos aqui presentes, eu digo que é com muito orgulho que inicio a segunda edição do Sergipe Day, evento que a FGV Energia e o Governo do Estado de Sergipe organizaram com muito empenho e satisfação para colocar em pauta a discussão sobre as oportunidades de investimento no Estado de Sergipe. Desde já agradeço a todos que estão aqui prestigiando este evento e também aos patrocinadores que ajudaram a organizá-lo. Eneva, TAG, Banco do Nordeste, Carmo Energy, Comite Gás, Diamante Energia e Reenergiza. Gostaria de agradecer também aos mantenedores da FGV Energia,
empresas que acreditam e investem em nossas pesquisas para o desenvolvimento do setor energético brasileiro. 3R Petroleum, Cepel, Eletrobras, Eletronuclear, Enel, Ipiranga, Norte Energia, Prio, Shell e VLI Logística. Este evento conta também com a cobertura jornalística da EPBR, que realizará entrevistas no decorrer deste dia, transmitindo o evento ao vivo pelo YouTube através do seu portal de notícias. O Governo do Estado de Sergipe e a Fundação Getúlio Vargas dão boas-vindas a todos aqui presentes. As inscrições esgotadas e o auditório lotado demonstram o interesse que o Estado de Sergipe desperta no cenário nacional de petróleo e gás natural. Hoje, aqui neste evento, serão apresentadas informações sobre as oportunidades de investimento no Estado de Sergipe, na expectativa de que possam ser feitos contatos produtivos que venham a se transformar em novos negócios no Estado. O Estado de Sergipe deve produzir, em breve, 30% de todo o gás natural ofertado para o consumo do Brasil, o que faz do Estado um local estratégico para a instalação de empresas que têm consumo intensivo do gás como fonte de energia ou matéria-prima. O Governo do Estado de Sergipe, em parceria com a Fundação Getúlio Vargas, possibilitaram a realização deste evento de hoje e a elaboração do estudo Análise do impacto econômico dos investimentos de óleo e gás no Estado de Sergipe, desenvolvido pela FGV Energia e que será apresentado aqui no período da tarde. O setor de petróleo e gás passa por uma grande transformação em Sergipe, colocando o Estado como protagonista nessa área e atraindo a atenção de empresas nacionais e estrangeiras para projetos tanto offshore como onshore. Os investimentos já começam a acontecer, a exemplo da destinação de 136 bilhões do Programa de Aceleração do Crescimento do Governo Federal, que serão atribuídas a Sergipe, E desse valor, 109 bilhões serão reservados ao setor energético, com ênfase no petróleo e gás. Parte desses recursos engloba as atividades da Petrobras no Estado, no projeto Sergipe Águas Profundas, com a contratação de 2 navios-plataformas, FPSOs, e a construção do gasoduto que vai escoar a produção offshore. O projeto Sergipe Águas Profundas, ou SEAP, como é conhecido, vai produzir 240 mil barris de petróleo por dia e ofertará ao país 18 milhões de metros cúbicos de gás por dia quando o projeto estiver em operação. Estão em andamento os investimentos da TAG, a Transportadora Associada de Gás, na construção do gasoduto de transporte de gás natural e infraestruturas essenciais para a conexão do terminal de armazenamento e regaseificação de GNL à malha de transporte nacional, com uma conclusão prevista para o fim deste semestre. A Eneva, a partir da conexão do terminal de GNL à malha de transporte, poderá desenvolver diversas operações, como suprimento para distribuidoras e consumidores livres, bem como produtos de balanceamento e flexibilidade para todo o sistema. Há que se destacar também a relevante atuação da Carmo Energy, que adquiriu o maior campo onshore do país, o Polo Carmópolis, e em pouco mais de um ano de operação, já registra aumento de mais de 150% em sua produção. Por fim, devemos ainda lembrar os investimentos nas demais esferas do setor energético, a exemplo da construção de novas linhas de transmissão que irão possibilitar o escoamento dos novos projetos de geração de energia renovável e termoelétricos que estão em elaboração e desenvolvimento. Sergipe, sem dúvidas, é destaque quando o assunto é setor energético. Gostaria, neste momento, de convidar para compor a mesa de abertura as autoridades. O governador do Estado de Sergipe, senhor Fábio Mitidieri. O senador pelo Estado de Sergipe, senhor Laércio Oliveira. O ex-ministro de Minas e Energia, senhor Bento Albuquerque.
o senhor Carlos Quintela, diretor da FGV Energia. O senhor deputado Jefferson Andrade, presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe. O senhor Rodolfo Saboia, diretor-geral da ANP, Agência Nacional de Petróleo. O senhor Roberto Ardengue, presidente do IBP, Instituto Brasileiro de Petróleo. E o senhor Carlos Travassos, diretor da Petrobras. Por gentileza, acomodem-se, peço à mesa de abertura que se acomode em seus lugares. E convido... E convido para fazer uso da palavra o senhor Carlos Quintela, diretor da FGV Energia. Bom dia a todos e todas. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a presença do senhor governador Fábio Mitidieri. Alguns não sabem, mas o governador aqui passou de ontem para hoje um mau bocado e você vê a importância que ele dá para a Fundação Getúlio Vargas e para esse evento. Ontem ele estava hospitalizado e hoje... aos trancos e barrancos veio. Muito obrigado pela sua presença, governador. Muito orgulho em nome da Fundação. Queria, tenho certeza que a sua presença aí, se pudesse, estaria no, ou no hotel ou em casa, relaxando e melhorando. Então, muito obrigado também à presença do senhor, que já é, quase que já tem o crachá da Fundação, senador Laércio Oliveira. Muito obrigado também pela sua presença. Almirante Bento Albuquerque, nosso amigo, ex-ministro, ele não é só ex-ministro, ontem eu ouvi uma frase, ele é amigo, amigo de todos nós do setor. Então, uma vez amigo, sempre vai estar amigo de todos nós, e é inquestionável para onde ele vai, é querido por todo mundo. Muito obrigado, ministro Bento Albuquerque, por estar aqui. Nosso também almirante Rodolfo Saboia, em nome de quem cumprimento todos os diretores da ANP. Obrigado, Saboia. Diretor Travassos, em nome de quem cumprimento todos os diretores, todos os funcionários da Petrobras. Senhor Valmor Bezerra, secretário de Estado de Sergipe, em nome de quem cumprimento todos os secretários de Estado e funcionários de Sergipe. Deputado Jefferson Andrade, presidente da Assembleia Legislativa, que em nome de quem cumprimento todos os deputados estaduais aqui presentes. Gostaria de registrar o meu mais sincero voto de agradecimento a um parceiro, amigo, companheiro de que só foi possível estar esse evento aqui hoje estar de pé graças a uma pessoa que foi, eu escrevi aqui, mas não preciso nem ler. Ele foi amigo, ele foi perseverante, ele foi tenaz, ele estava comigo o tempo inteiro, o senhor Marcelo Menezes, meu muito obrigado em nome da Fundação, e em nome de todos nós que estamos aqui, esse evento hoje só foi possível graças ao meu amigo Marcelo. Que como governador, ele está passando por um problema renal, com pedra no rim. Ele me ligou no sábado, dizendo, Quintela, eu não vou. Eu cheguei, danou-se. Se você não vem, eu vou cancelar o evento. Mas daí ele também, perseverante como governador, ele foi e deu a volta por cima,
desobedecendo a esposa, que por sinal é juíza, então ele tem. Pode ser que ele volte e seja preso. Mas... Marcelo, esse evento se deve a você, meu amigo. Tá? Mas não é, eu, seria injusto dizer que esse evento também é só com o Marcelo. Daí tem o pessoal de back office, o pessoal da FGV Energia, que fez o estudo, que fez a toda a área de comunicação, o pessoal da FGV, que trabalhou não um dia. Senhoras e senhores, nós estamos trabalhando aproximadamente 6 meses para fazer esse evento. Ele inicialmente ia ser em novembro, depois mudamos data, fomos protelando e tal, e fazendo o estudo. A área de comunicação aqui para viabilizar esse evento, com tantas pessoas querendo estar presente, foi conduzido pela nossa colega aqui, Simone, que deve estar por aí, Simone Lex. E a área de pesquisa foi tocada pelo João Vitor, nosso pesquisador, que é da equipe do Márcio. Então, o João, ele quer se mudar para Sergipe ou nunca mais ir para Sergipe, porque ele não aguenta mais falar de Sergipe. Ele ontem foi dormir mais de 2 horas da manhã. O João comandou uma equipe que entrevistou mais de 40 pessoas, empresas, e fez um estudo minucioso que vocês vão estar... Esse trabalho que vocês receberam hoje tem um QR Code que vocês podem apontar a lente do celular e vai remeter à nossa página, que ali tem o estudo completo com mais de 50 folhas, ou 80 folhas, se eu não me engano. É um estudo completo. Eu tenho certeza que será muito, muito importante para todos nós esse passo que Sergipe está dando na frente, talvez, dos outros estados. Eu vou passar as palavras agora para os demais colegas, mas volto a insistir. Marcelo, meu muito obrigado, e principalmente, governador, obrigado por acreditar na Fundação Getúlio Vargas. Obrigado, senhores, um bom evento a todos. Muito obrigada ao senhor Carlos Quintela, diretor da FGV Energia. E convido agora para as suas palavras o senhor Bento Albuquerque, ex-ministro de Minas e Energia. Muito bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer à Fundação Getúlio Vargas, instituição essa que eu tenho o orgulho, o privilégio de ser colaborador da FGV Energia. Também agradecer ao governador de Sergipe. Para quem não sabe, eu sou cidadão honorário de Sergipe. Tive essa honra de me aproximar do estado de Sergipe e ser agraciado por sugestão do nosso querido senador Laércio Oliveira, e eu fico hoje, assim, extremamente feliz de estar nesse evento, que é fruto de um trabalho, deputado Paulo Ganimi, que se iniciou alguns anos atrás na Câmara dos Deputados, quando nós resgatamos, né, um projeto antigo, que era a nova lei do gás, e que o nosso prezado e querido senador Laércio Oliveira se dispôs a ser relator desse projeto de lei, foi o relator originário e também terminativo da nova lei do gás no Congresso Nacional. E eu acho, senador, se me permite, a maior recompensa que nós poderíamos ter, eu acho que é um evento como esse, em que essa nova lei propiciou que novos agentes participassem desse setor, e a gente vê aqui nesse auditório, eu vejo também pessoas que muito contribuíram para que nós estivéssemos reunidos hoje, como o
meu secretário, Márcio Félix, a minha diretora, Simone, diretora e conterrânea, e eu não tenho dúvida que esse trabalho, além de ter sido muito importante para o país, ele é particularmente importante pelo que ele está proporcionando ao Estado de Sergipe e também é um exemplo para todos. Quando o planejamento e a regulação se harmonizam, os investimentos, o ambiente de negócios, ele tem segurança jurídica, ele tem segurança regulatória e os investimentos vêm. Então, eu gostaria apenas, mais uma vez, de agradecer a todos pelo convite, por estarem aqui presentes, prestigiando esse evento, que é o Sergipe Day, é o segundo Sergipe Day, e com certeza teremos muito mais dias, governador, e muito sucesso para o Estado de Sergipe e para o nosso país. Muito obrigado. Muito obrigada, ao ex-ministro Bento Albuquerque, e neste momento convido para seus comentários o senhor Rodolfo Saboia, diretor-geral da ANP. Muito bom dia a todos e a todas. Gostaria inicialmente de agradecer imensamente mais uma vez à Fundação Getúlio Vargas pelo convite para estar fazendo parte dessa mesa de abertura desse evento Sergipe Day. Saudar também ao governador Fábio Mitidieri, senador Laércio Oliveira, meu grande colega ministro Bento, Roberto Ardengue, do IBP, o diretor Travasso da Petrobras, o deputado Jefferson de Andrade também, em nome de quem eu também saúdo os demais parlamentares aqui presentes. Eu gostaria de dizer que eu tenho sido testemunha, nesse meu tempo na ANP, dos esforços do governador Fábio Mitidieri no sentido de buscar levar os benefícios que os recursos naturais energéticos que o Estado possui possam ser transformados em riqueza, em empregos, em geração de renda para a população do seu Estado. A busca incessante por formas de viabilizar esse aproveitamento do governador e do senador Laércio Oliveira, já mencionado pelo ministro Bento aqui também, o relator da nova lei do gás. Eu queria destacar aqui, reconhecer de público os esforços no sentido correto de obtenção de resultados em sintonia com a agência reguladora e com as políticas públicas em vigor, tem sido notável. Então, eu queria cumprimentá-lo, saudar por isso, esses esforços do governo. Tenho certeza que o Estado de Sergipe caminha na direção correta desse aproveitamento, um novo mercado de gás para se desenvolver. É um processo que é lento em lugares como na Europa, por exemplo. Hoje em dia nós caminhamos para 3 anos de aprovação da nova lei do gás, e o mercado já está apresentando os primeiros sinais de amadurecimento, com a participação de novos players nesse mercado, com a obtenção daquilo que era o objetivo maior da criação das condições para que isso acontecesse, que é o custo mais baixo da molécula para o consumidor final. Isso tudo tem sido objeto da atenção do Estado de Sergipe a partir justamente do potencial natural que o Estado possui e está evitando esforços. E esse nosso evento aqui de hoje é justamente mais um esforço nessa direção, mais um passo que se dá no sentido de obter os resultados desse mercado. E, portanto, o desenvolvimento, a busca pelo melhor aproveitamento dos recursos de combustíveis do petróleo e do gás natural, com enorme potencial de crescimento, como já foi mencionado aqui também, da sua produção no Estado de Sergipe, possam ser revertidos num processo de incentivo ao desenvolvimento industrial do Estado. Então, eu gostaria, finalizando, de saudar mais uma vez
a iniciativa desse evento. Saudar também, não poderia deixar de mencionar aqui a minha colega diretora Simone Araújo, sergipana raiz, mais uma vez presente, que participará de um dos painéis do dia de hoje, e dizer que a ANP fica muito feliz em verificar e constatar que o desenvolvimento desse mercado potencial para o estado de Sergipe, um estado geograficamente pequeno, mas com um potencial gigante de aproveitamento disso e de contribuição para o Brasil, como foi mencionado aqui também, com a conexão dessa produção futura à malha de transporte nacional, que levará esse benefício também a outras regiões do país. Então, saúdo aqui, saúdo também meu amigo Marcelo, que mais uma vez também está presente aqui nesse evento. Agradeço sempre a cortesia de ser alvo das suas atenções. Muito obrigado a todos mais uma vez e sucesso para todos ao evento. Muito obrigado. Muitíssimo obrigada, senhor Rodolfo Saboia, diretor-geral da ANP. E neste momento convido para seus comentários e suas palavras o senhor Roberto Ardengue, presidente do IBP. Bom, vou falar daqui para em benefício do horário e primeiro agradecer o convite da FGV Energia, na pessoa do Carlos Quintela, essa entidade que tem prestado um serviço tão importante para as discussões e para o avanço da nossa agenda no setor de energia. Cumprimentar o governador Fábio Mitidieri pela presença e por liderar esse esforço enorme do Estado de Sergipe em nome da apresentação dessa potencialidade. O senador Laércio Oliveira, um líder incontestável a nível nacional das principais pautas da regulamentação na área de petróleo e gás natural, autor e relator do projeto da Lei do Gás, que criou o marco regulatório do setor. Agora, recentemente, também liderou o projeto de lei do Profert, que vai baratear o custo do gás natural para a produção de fertilizantes. Quero publicamente, senador, cumprimentar a Vossa Excelência pela liderança desse importante projeto também. Todos nós estamos buscando reduzir o custo do gás natural, então essa sua iniciativa é muito importante. Cumprimentando também os demais integrantes da mesa e dizer aos senhores que o que nós vamos ver hoje aqui é o enorme potencial de mais um Estado brasileiro no setor de óleo e gás. Né? O Brasil é, felizmente, um país que é agraciado com essa possibilidade da ocorrência de hidrocarbonetos em várias partes do seu território. Assim como acontece em Sergipe, acontece no Espírito Santo, acontece no Rio de Janeiro, acontece nos estados do norte do Brasil. Então, o potencial está aí. Cabe a nós, como líderes, cabe a nós como reguladores, cabe a nós como pessoas que têm importância no setor, de colocar essa mensagem. A transição energética, a descarbonização, não acontecerá sem hidrocarbonetos. Isso é público e notório e é praticamente unanimidade entre os especialistas. Ainda haverá necessidade da exploração e da produção de muito petróleo nos próximos 50, talvez 70 anos. Né? Então, a mensagem que eu, como representante máximo das empresas que atuam no setor, o IBP hoje tem 220 empresas no seu pool de associados, é uma mensagem de otimismo, porque o Brasil continua sendo um país importantíssimo para esse futuro dessa produção desse petróleo descarbonizado, da produção do gás natural, que é o combustível da transição, mas também uma mensagem de cautela. Nós temos estudos no IBP mostrando que nós estamos perdendo a competitividade, infelizmente, para outras jurisdições, para outros países. Não é só o Brasil que tem hidrocarbonetos, não é só o Brasil que tem petróleo e gás, nós temos descobertas importantes na Namíbia, nós temos descobertas importantes no Suriname, aqui do lado na Guiana, nós temos descobertas importantes na Argentina, na Colômbia, apenas para citar alguns países mais próximos aqui do Brasil. E em algum desses países a competitividade de projetos está superando a competitividade brasileira. Isso se dá por uma questão também da regulamentação. Nós temos tido nos últimos anos
uma verdadeira avalanche de aumento de impostos e taxas para a nossa atividade em diversas oportunidades. Isso faz com que a atratividade dos projetos no Brasil ela diminua frente a outros estudos. O diretor Júlio Moreira, que está aqui, que é nosso diretor de exploração e produção, conduziu o trabalho técnico feito pelo IBP, mostrando essa realidade. Então, é uma mensagem também de otimismo, temos que continuar e temos que procurar descobrir e explorar esse petróleo em todas as regiões do Brasil. Eu acho que o estado de Sergipe é um modelo, inclusive, no sentido de se colocar à frente desse processo, mas também é uma mensagem de cautela a todos os senhores. É importante que o Brasil saiba que está inserido num contexto internacional e que a nossa competitividade do nosso projeto de óleo e gás tem que ser comparável com outros países, sob pena de nós perdermos essa janela da transição energética, da exploração desse importante insumo para o desenvolvimento do Brasil. Muito obrigado. Muito obrigada ao senhor Roberto Ardengue, presidente do IBP, e convido neste momento para as suas palavras o senhor Carlos Travassos, diretor da Petrobras. Acompanha aqui meu amigo Roberto Ardengue, vou ficar por aqui, saudar o deputado Jefferson, prazer estar aqui, Ardengue, governador Fábio Mitidieri, um prazer estar aqui dividindo esse palco com você, Quintela, agradecer à FGV, a oportunidade da Petrobras estar aqui, trazendo a sua visão, trazendo as suas informações acerca desse importante projeto, né, relacionado aqui a Sergipe Águas Profundas, é o que a gente vai estar falando aqui. Ministro Bento, não chama de ex-ministro, tá? Ministro Bento, porque é prazer estar aqui dividindo esse palco. Senador Laércio, obrigado pela sua presença, também um prazer. Nosso diretor-geral, Roberto Saboia. Em nome da Petrobras, eu acho que é o principal papel nesse processo como impulsionador dos projetos do Brasil, impulsionador da economia brasileira, desenvolvedor de projetos, e como uma empresa de economia mista no desenvolvimento de projetos viáveis economicamente. E esse processo ele só ocorre quando a gente tem parcerias. E as parcerias público-privadas, elas são fundamentais enquanto a gente defende os interesses das empresas e do Estado brasileiro. E é nesse ponto que eu gostaria aí de agradecer e dizer que esse projeto é um exemplo de uma parceria bem-sucedida. As conversas com o governador, as conversas com o senador Laércio não foram poucas, não têm sido poucas, e o entendimento mútuo tem prevalecido nesse processo. Não é um momento fácil do mercado, né? O Ardengue falou aqui, existe uma competitividade grande no mercado internacional, existe um momento também diferente para a indústria de óleo e gás, existe um escalation muito agressivo do mercado fornecedor, justamente por conta das limitações que o mercado tem imposto aos projetos relacionados a óleo e gás, e os nossos projetos, quando está todo mundo trabalhando junto, eu costumo falar isso, já são projetos extremamente desafiadores. Eu vou trazer aqui algumas informações, algumas imagens que materializam um pouquinho a complexidade de um projeto típico de óleo e gás em regime offshore. E quando a gente não está junto, aí que fica difícil mesmo. Então, eu queria enaltecer participação do governo de Sergipe, participação do governo do Estado, participação das agências controladoras, a participação do IBP, que tem sido um parceiro fundamental nesse processo, no projeto Sergipe Águas Profundas. Então, deixo aqui já o meu agradecimento em nome da Petrobras. Meu muito obrigado e um ótimo evento a todos nós. Nosso agradecimento ao diretor da Petrobras, senhor Carlos Travassos, e neste momento passo a palavra ao presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, o deputado Jefferson Andrade. Bom dia a todos. Agradecer, para ser rápido, governador, político não pode ver o microfone e começa a falar, mas agradecer ao doutor Carlos aqui, a todos na mesa em nome do governador, aos deputados aqui presentes, Cristiano, nosso líder, Cacá, Luciano Pimentel, o Jorginho, que é deputado, mas é nosso secretário, da deputada federal Catarina, deputada Adailton, o deputado Samuel aqui também. Queria dizer, governador, parabenizar por esse evento a todos, a FGV, que é uma honra para a Assembleia Legislativa estar aqui, e queremos dizer que temos dois grandes líderes nessa área, que é o senhor e o deputado Laércio, aqui que se encontra, e quero dizer que a Assembleia Legislativa está comprometida com todo esse projeto, que nós sabemos que aqui o projeto futuro de Sergipe passa
por essa questão. Então, nós ficamos muito satisfeitos de estar aqui hoje para dizer que a Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe é uma parceira do governo do Estado, é uma parceira do senador Laércio Oliveira, que tem trabalhado incansavelmente nessa luta, e é uma luta de todo o sergipano. É uma honra estarmos todos aqui hoje nesse grande evento para discutirmos o futuro de Sergipe e para garantir a todos vocês que estão aqui, investidores, e a todos aqueles que vêm fazer parte, que a Assembleia tem um timoneiro que está levando esse barco. São dois, o deputado, o senador Laércio e o governador Fábio. E contem com a Assembleia Legislativa. Já criamos inúmeros projetos que o governo tem mandado para aquela casa, debatendo sobre essas questões. Não é? Quero dizer a todos vocês que a Assembleia tem esse compromisso de desenvolver o Estado de Sergipe. E a gente está vendo aqui que esse desenvolvimento passa por hoje, nesse dia tão importante para Sergipe. Muito obrigado. Nosso agradecimento ao deputado Jefferson Andrade. E convido neste momento para fazer uso da palavra o senhor Laércio Oliveira, senador pelo Estado de Sergipe. Quero cumprimentar, muito bom dia, todas as senhoras aqui presentes, todos os senhores. Agradecer antecipadamente e já pela presença de todos vocês aqui, nesse dia, mais um dia muito especial para Sergipe. Cumprimentar o governador do meu estado, meu querido amigo Fábio Mitidieri, o maior exemplo do esforço para transformar o nosso estado está na figura do governador, que é o condutor de todas as ações empreendidas em favor do nosso estado. Agradecer àqueles que estão nos acompanhando pela mídia, pelas redes sociais, tem muitos investidores assistindo a gente, tem muitos aqui presentes. Agradecer a presença dos técnicos e das autoridades de Sergipe, que aqui vieram trazer um aval para tudo aquilo que a gente quer fazer pela transformação, não só do nosso país, mas principalmente pelo nosso estado. Muitos já foram citados aqui. Agradecer aos amigos, que vai completar 3 anos no dia 8 de abril, que se irmanaram ao meu lado e ao lado de Marcelo para construir a lei do gás, tão importante, já dita aqui pelos que me antecederam. Mas eu queria, nessa comemoração dos 3 anos, eu queria fazer aqui, com a permissão de todos, mas eu preciso honrar aqui um homem brilhante, um brasileiro de muito valor e que representa todo esse esforço e esse momento que o Brasil vive, que é exatamente o ministro Bento Albuquerque. Esse homem que vocês estão vendo aqui, eu tenho um enorme orgulho dele. Esse homem, ele foi duro quando precisou ser, ele foi sereno quando precisou ser, porque ele olhava o Brasil na certeza de que o projeto de lei, até então, da Lei do Gás, seria um momento diferente para transformar o Brasil e abrir o nosso país para os investimentos, como já foi dito aqui, começa a chegar. O ministro Bento teve uma participação fundamental para que a Lei do Gás acontecesse no nosso país. Eu disse uma vez a ele, todas as vezes que eu estiver em um lugar e que o assunto a ser tratado for gás, o ministro Bento será sempre citado como a maior referência brasileira no setor de petróleo e gás. E eu quero agradecer muito, ministro Bento, a sua presença aqui hoje, nesse evento. Todos os sergipanos, seus conterrâneos, como o senhor falou aqui, tenho enorme orgulho pelo senhor, pelo trabalho que o senhor fez e faz em favor do nosso país. Eu estava ali sentado ouvindo as palavras dos meus antecessores e eu fiquei pensando como eu vou resumir a minha fala. Primeiro, eu quero dizer aos senhores investidores que o Estado de Sergipe já fez o dever de casa. Toda essa parte de tributação, toda essa parte de área para alocação daqueles que vão levar as suas empresas para o Estado de Sergipe, isso já está feito.
mas tem uma coisa que continua evidente todos os dias no nosso Estado, que é a palavra honrada do governador Fábio Mitidieri. Todos vocês tenham certeza absoluta, os projetos que chegarem ao Estado, esses projetos serão apreciados, serão conduzidos por toda a equipe técnica do governo, e saibam todos os senhores, a palavra final é a palavra do governador. E essa palavra tem peso e tem respeito de todos nós que fazemos parte do governo de Sergipe. Eu sou um senador da República e conheço muito bem qual é o meu papel e qual é a minha obrigação em favor do meu país. Mas eu peço desculpas a todos os brasileiros que, quando fala do Estado de Sergipe, é um sentimento diferente. E eu também sou parte do time do governador Fábio Mitidieri para fazer acontecer essas transformações que certamente vai chegar no nosso Estado. O diretor Travassos, ele passa a ser um aliado de Sergipe também. Nós já tivemos algumas conversas duras, porque, como sergipanos, e enxergando a potencialidade que existe no nosso Estado e o retardo, que muitas vezes e quase sempre não é culpa da Petrobras, mas a gente fica, como sergipanos, ali cobrando dele, cadê as FPSOs para a gente começar a exploração, porque Sergipe precisa viver um novo momento. Uma nova transformação vai acontecer com o nosso Estado, a primeira foi na década de 60 com o petróleo, e agora virá com a lei do gás. Eu sei que o Brasil todo fala sobre energias renováveis. Isso é uma tendência, mas não é, a gente não deve esquecer que a expertise que o Brasil tem hoje em petróleo e gás talvez seja a melhor do mundo. A Petrobras domina muito bem esse processo. E, como eu estava conversando com o governador, nós temos, assim, 30 anos ainda para explorar aquilo que nós temos de melhor. Mas deixe-me também acrescentar um detalhe importante. O que existe debaixo do nosso chão, em terras de Sergipe, é petróleo de qualidade e gás de muita qualidade. Isso é o atrativo principal para que todo mundo olhe para o nosso Estado, converse a respeito do nosso Estado e repita uma frase que foi cunhada por uma pessoa muito especial, que eu chamo de embaixador de Sergipe, que é Márcio Félix, que ali está, que ele diz assim, que Sergipe é a estrela do gás do Brasil. E essa estrela do gás está pronta para receber a todos os senhores. Muitas vezes se passa despercebido pela pequenez do nosso Estado em termos de extensão territorial, 22 mil quilômetros quadrados. Mas esse solo está distribuído de riquezas infinitas. E a gente quer buscar essa riqueza porque essa dádiva traz a redenção do nosso povo e da nossa gente, em desenvolvimento, na geração de impostos e na geração de empregos. E é isso que a gente persegue todos os dias. Sergipe tem uma termoelétrica que é uma das mais importantes da América do Sul. Está lá. Sergipe tem uma mina de potássio a céu aberto. Essa mina é a única em operação na América do Sul. De lá se extrai o potássio, tão importante para a produção de fertilizantes. E Roberto Ardengue falou aqui sobre esse novo momento. Então, percebam, senhores, Sergipe está envolvido com petróleo, com gás, o petróleo, inclusive, offshore e onshore. Tem uma Carmo Energy, a empresa Carmo Energy está lá, restaurando essa riqueza e criando produção. Mas Sergipe, além do gás, tem o potássio, fertilizante, componente indispensável para a produção de fertilizantes. O Brasil depende 85% da importação de fertilizantes para fazer com que o potencial agrícola seja renovado a cada ano através de recordes e mais recordes. Está lá em Sergipe. Os 18 milhões de metros cúbicos de gás que irão chegar à nossa costa vai produzir essa oportunidade para que Sergipe se apresente agora
como um dos estados, uma das regiões mais promissoras em termos de produção de fertilizantes, com a brevidade que o Brasil precisa. Porque a gente já tem o potássio e a gente vai ter o gás. Isso vai trazer para os investidores e trará para o nosso povo e nossa gente a certeza de que lá é um lugar de prosperidade, lá é um lugar de desenvolvimento, lá é um lugar de riqueza. Alicia isso uma fala que o governador sempre usa. Nós temos uma mão de obra qualificada. Nós temos um povo que tem o espírito não só da hospitalidade, mas tem o espírito de trabalhar e de produzir e de gerar riqueza e renda. Sejam todos bem-vindos ao Sergipe Day. Muito obrigado à Fundação Getúlio Vargas, porque acreditou no nosso estado. E o nosso compromisso é honrar esse momento e fazer com que as transformações logo, logo comecem a acontecer em Sergipe. Muito obrigado. Muito obrigada ao senador Laércio Oliveira. Convido neste momento para o seu pronunciamento o governador do estado de Sergipe, senhor Fábio Mitidieri. Bom dia a todas e a todos. Quero começar saudando todas as mulheres aqui presentes, na pessoa da minha primeira-dama, Érica Mitidieri, secretária de Ciência Social. Saudar o meu senador, parceiro e amigo, Laércio Oliveira, que tão bem descreveu esse momento para o estado de Sergipe aqui, que, senador, farei apenas complementos, porque a sua fala já disse muito sobre o que representa esse novo momento que Sergipe quer atravessar com a exploração do gás e, a partir desse momento, o que isso vai ser para o nosso povo. Quero agradecer a presença dos nossos deputados estaduais, que nos ajudam, como disse o presidente Jefferson Andrade aqui, porque todas as leis que enviamos à Assembleia, todos os momentos que precisamos da Assembleia para que a gente pudesse ter uma legislação moderna, atual, que pudesse gerar mais oportunidades, a Assembleia nunca se furtou. E, em nome do deputado Jefferson Andrade, que está aqui hoje presidente, do deputado Cristiano Cavalcante, deputado Luciano Pimentel, deputado Adailton Martins, deputado Samuel Carvalho, deputado Cacá Santos e deputado Jorge Araújo, que está servindo como chefe da Casa Civil, agradeço a Assembleia Legislativa. Quero saudar também a deputada Catarina Feitosa, deputada federal, que tem nos ajudado muito em Brasília, defendendo os nossos interesses. Saudar o nosso conselheiro do Tribunal de Contas de Sergipe, que aqui representa aquela casa, Luiz Alberto Menezes, muito obrigado pela sua presença. Agradecer pelos serviços prestados ao Brasil e ao nosso Sergipe, o nosso ministro, ex-ministro de Estado de Minas e Energias, Bento Albuquerque, mas sempre ministro. E já nessa oportunidade, ministro, eu queria pedir desculpas ao senhor, à Eneva e ontem também à própria FGV, Quintela, porque nós tínhamos compromissos de agendas ontem à tarde e eu tive que fazer um novo compromisso com o Copador. E eu fiquei até o final da tarde lá, me medicando, me tratando, peguei uma virose, e por isso mesmo estou falando um pouquinho mais pausado, mas eu não poderia jamais deixar de estar aqui hoje, nesse momento tão relevante para o nosso estado. Então, eu disse à minha esposa que a gente fica um torcendo pelo outro, e ontem foi um tossindo para o outro. Mas é isso mesmo, a gente está sempre juntos e torcendo muito para que as coisas aconteçam. Saúde para todos. Quero saudar a FGV na pessoa do nosso Carlos Quintela, muito obrigado, sempre parceiro. FGV que tem ajudado muito Sergipe, não apenas a FGV Energia, mas nós estamos buscando no nosso estado outras parcerias com a FGV na saúde, em outras áreas também, para usar a expertise de vocês. Um estado que quer crescer e se desenvolver tem que buscar o que tem de melhor no mercado. E a FGV é referência no mercado brasileiro. Muito obrigado. Saudar o diretor-geral da ANP, Agência Nacional do Petróleo, Rodolfo Saboia. Obrigado, Saboia, pelas palavras, pelo reconhecimento do esforço que o estado de Sergipe tem feito para viver esse novo momento. Da mesma forma, o nosso Ardengue, presidente do IBP, Instituto Brasileiro de Petróleo, que tem nos acompanhado em várias agendas. Sergipe tem participado
desde o início da nossa gestão, no ano passado, das principais pautas de petróleo e gás no mundo. Nós estivemos na OTC de Houston, nós estivemos nas Gastec de Singapura, nós fomos ao Catar, nós participamos da OTC aqui do Rio, nós estivemos em Maceió também, fizemos o nosso próprio evento em Aracaju, e o Sergipe Oil & Gas, e tivemos a primeira edição do Sergipe Day na Fiesp, ano passado, promovendo também um showroom de oportunidades para os investidores. Isso é muito importante. Quero agradecer o nosso representante da Petrobras, Carlos Travasso, com quem a gente tem conversado, como disse o senador Laércio, dialogado, cobrado, buscado soluções para esse novo momento que Sergipe espera viver, e tudo passa pela Petrobras. Sempre bom lembrar o compromisso do governo federal. O presidente Lula, ao incluir no PAC 116 bilhões de reais de investimento para a energia, demonstra a importância que o Sergipe Águas Profundas terá para a economia brasileira, não apenas para o nosso Estado. E eu tenho certeza que nós vamos conseguir realizar essa tão sonhada exploração do gás, para que a gente possa efetivamente dar mais oportunidades ao nosso povo. Agradecer e saudar todos os secretários aqui presentes, na pessoa do secretário Romul Barbosa, de Desenvolvimento Tecnológico e Ciência. Quero agradecer já e saudar a Simone Araújo, diretora da ANP, a nossa sergipana. Sergipe está exportando valores. Tem a Simone na ANP, tem a Regina na Eneva. Sergipe sempre sendo referência quando o assunto é petróleo e gás. Saudar Marcelo Menezes, que é o secretário executivo da CDTEC, já foi muito bem falado a sua importância aqui para esse grande evento, Marcelo. Obrigado. Os diretores de órgãos aqui presentes, Queiroz do Banese, presidente do Banese, Jorge Trindade da Dema, Ronaldo Guimarães da Codize, José Hamilton, presidente do Sergiptec, Hamilton Santana da Agrese, Matos da Sergás e Milton Andrade da Agência de Desenvolvimento do nosso Estado. Agradecer a presença do superintendente do BNB de Sergipe, César Santana, do nosso presidente da Energisa, Roberto Carlos, o nosso RC, da Energisa Sergipe, com quem eu estive ontem pela manhã, antes de fazer a visita ao Copador, e ele me dizia logo depois, mandou vá buscar um médico, porque não tava bem. Mas, ó, estamos aqui. Agradecer Marcos Andrade, presidente da Fé Comércio, meus amigos e minhas amigas, senhores empresários, participantes do Sergipe Day. Em nome do povo de Sergipe, agradeço a presença de cada um de vocês. Sergipe vive um momento definidor na sua economia. Nós vivemos, como lembrou o senador Laércio Oliveira, o auge do petróleo na década de 60 e 70, e talvez a gente não tenha buscado aproveitar da melhor maneira esses 50 anos de exploração do nosso petróleo. E quando os campos começaram a ficar maduros e a indústria começou a sair, nós vivemos um momento difícil na economia. E passamos mais de 10 anos para nos reerguer. Mas nós queremos aproveitar essa segunda chance com o gás. E por isso mesmo a gente entende que o dever de casa, como foi dito o senador Laércio, está sendo feito pelo Estado de Sergipe. Não só na atualização das suas leis, nas áreas de produção, na criação do Fundo de Desenvolvimento Econômico do Estado, que pegará parte desses royalties que virão para desenvolver outros segmentos da economia, para que a gente não tenha uma dependência exclusiva de um bem que é finito, como é o gás, mas para que a gente entenda também a importância do que vai ser a transição energética. E a gente fala em transição energética e muitas vezes as pessoas pensam que é algo que vai acontecer amanhã. A transição energética ela começa hoje e ela vai se concluir, como foi dito, talvez daqui a 50, 60 anos. Sergipe também está preocupado com a transição energética, Sergipe também vai fazer o seu dever de casa, já tem feito, nós temos lá usinas eólicas, nós temos agora participando também das usinas solares, mas nós não podemos abrir mão do que nós temos hoje, que é uma grande realidade, que é o gás e que é o petróleo. E eu dizia, nós temos uma luta intensa no Estado de Sergipe para interiorizar o gás e pela luta do preço do gás. Porque, para que eu atraia os investidores, as indústrias para o meu Estado, eu tenho que ter um diferencial. E na primeira edição do Sergipe Day, eu dizia, eu não quero ser o Uber do gás. Eu não quero só transportar o gás, colocar na linha de transmissão e ir embora. Eu quero que esse gás gere oportunidades para o meu Estado. Eu quero que ele gere emprego e renda, para que ele realmente seja transformador.
Porque não é apenas os royalties que vão transformar uma sociedade, mas se a gente qualifica a nossa mão de obra, se a gente gera oportunidades, se a gente faz com que isso aqui possa realmente transformar a nossa economia, a gente pode dizer que valeu a pena. E esse é um desafio que não pode ser só do Estado de Sergipe. A gente tem discutido com a ANP, nós temos discutido com a Petrobras, com o IBP, formas de poder baratear o custo do gás. Não apenas barateando seus impostos, mas na taxa de transmissão e outras coisas que são pautas relevantes do dia a dia. E a participação nossa nos grandes eventos e a promoção de Sergipe, de eventos como esse de hoje, é para que a gente tenha a oportunidade de encontrar todos os players num único ambiente. E a gente possa dialogar, conversar e tirar dúvidas. Porque é muito difícil no dia a dia você conseguir agendar essas reuniões e estar todo mundo junto para poder você buscar soluções. Então, em eventos como esse, você consegue reunir todos. Estão todos lá. E por isso mesmo a importância de Sergipe estar fazendo parte desse primeiro time do petróleo e gás do Brasil e do mundo. E eu quero que a gente tenha aqui hoje um dia de debate, um dia de explicações, um dia de apresentações, um dia de questionamentos, questionamentos à ANP, ao IBP, à Petrobras e ao governo de Sergipe sobre o ambiente de negócio favorável que nós vivemos. Sergipe hoje vive um momento econômico importante, é sempre bom lugar lembrar. Sergipe é um dos estados menos endividados do Brasil, com apenas 23% da sua receita corrente líquida comprometida. Nós tivemos um acréscimo de 10% na nossa arrecadação em apenas um ano da nossa gestão. Nós saímos de um superávit primário de 14 milhões e 22 para 1 bilhão e 50 milhões em apenas um ano. Nós estamos com o maior estoque de emprego da nossa história e o maior saldo de emprego desde o ano 2013. Isso é fruto de política econômica, isso é fruto de planejamento, é fruto de desenvolvimento, de técnicos capacitados ao nosso lado que estão tendo autonomia para desenvolver o seu trabalho. E é com essa visão moderna, é com essa visão de parcerias e trazendo a iniciativa privada para próximo do governo e da nossa população, porque ninguém faz nada só. Nós entendemos, e a nossa leitura é que o Estado de Sergipe não é para concorrer com a iniciativa privada, mas para ser indutor da economia. Nós estamos aqui para ajudar vocês a desenvolverem, a gerarem oportunidades, a gerarem emprego, a mudar a vida do povo brasileiro, em especial do povo sergipano. E que o dia de hoje possa ser marcado por oportunidades e que essas oportunidades possam ser aproveitadas por cada um de nós, para que juntos, Sergipe, investidores e o Brasil, possamos melhorar a vida do sergipano, do povo brasileiro. Muito obrigado, Deus abençoe. Temos um grande evento com a segunda edição do Sergipe Day. Muito obrigada ao governador do Estado de Sergipe, Fábio Mitidieri, por seu pronunciamento tão entusiasmado e por todas as razões que a gente observa hoje. Nós estamos encerrando a sessão de abertura. Agradeço a todos por suas palavras, por sua participação e convido, então, os integrantes da mesa de abertura para que ocupem os seus lugares na plateia, a fim de que consigam assistir com mais tranquilidade às apresentações. Enquanto temos essa organização do nosso palco, eu já indico que vou convidar para a sua apresentação, que será sobre a contextualização sobre o setor energético no estado de Sergipe, o secretário de Estado do Desenvolvimento Econômico, da Ciência e Tecnologia, senhor Valmor Barbosa, a quem eu solicito que já venha se aproximando aqui do nosso palco. Obrigada, senhor Valmor Barbosa, que fará uma apresentação, cujo título eu vou repetir aqui, Contextualização sobre o Setor Energético no Estado de Sergipe. O microfone é seu, o palco também. Fique à vontade. Bom dia a todos e a todas. Quero saudar ao governador do Estado, governador de todos, sergipano, Fábio Mitidieri, ao senador Laércio Oliveira, ao diretor-geral da ANP, Rodolfo Saboia, ao presidente do IP, Ardengue, Carlos Quintela, Carlos Travasso, da Petrobras, a Jefferson Andrade, aqui, presidente da Assembleia, em nome dele, saudar todos os deputados do Estado de Sergipe, a deputada Catarina Feitosa, a deputada federal, meus colegas do governo, colegas secretários, presidente de órgão, diretores, assessores, a todos vocês, empresários, dirigentes de órgão,
aos presidentes aqui regionais, os superintendentes regionais de banco, Banco do Nordeste, ao RC, o nosso homem da Energisa lá de Sergipe, Luiz Alberto, conselheiro do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe. Dizer que é uma honra muito grande, enquanto então secretário de Estado, fazer essa breve apresentação, dito tudo o que foi dito aqui pelos representantes aqui que compõem a mesa, a importância que o Estado de Sergipe está vivendo. O Sergipe Day, na sua segunda edição, consolida como um dos mais importantes fóruns de debate sobre as oportunidades do Estado de Sergipe. Nós sabemos que a atribuição do Estado, conforme a Constituição Federal e Estadual, é regular e fomentar as atividades econômicas. O Estado de Sergipe tem uma vocação histórica no segmento do petróleo e gás. Desde a época da descoberta do primeiro campo offshore do Brasil, que foi na bacia, na costa de Sergipe, um campo em águas rasas, a onshore de Carmópolis, o maior campo terrestre do Brasil, explorado pela Petrobras. Então, desde lá, né, da descoberta desse campo em 1968, que Sergipe dialoga com o segmento do petróleo e do gás. E aí abre inúmeras perspectivas, oportunidades para o Estado de Sergipe. O que eu vou apresentar aqui é uma breve apresentação, mas vai mostrar os investimentos, perspectivas, o dever de casa que o Estado de Sergipe está fazendo, o apoio maciço aqui do governador Marcelo Deda, o apoio do então deputado e, na época, senador, hoje senador, Laércio Oliveira, que é um defensor do segmento do petróleo, do gás e do fertilizante no nosso Estado, o tempo todo discussando, procurando saber, conversando com Petrobras, aqui está Carlos Travasso, o diretor da Petrobras, e essa, vamos dizer assim, ansiedade que o governador falou e o senador falou, é de todo sergipano, porque nós sabemos que o CEAP é uma redenção no segmento do petróleo e gás. Aqui eu quero cumprimentar a primeira-dama, Érica Militieri, secretária da Ação Social, o ministro, ex-ministro e sempre ministro, Bento Albuquerque, ao colega Marcelo Menezes, que no sábado passou uma mensagem e disse: estou internado e a maior frustração da minha vida, não vou poder participar do Sergipe Day. Eu disse: não, tenha paciência, é segunda-feira o voo. Ele disse: não, o médico já disse que eu não posso, não sei o quê. Eu disse: Marcelo, converse direitinho com ele. Toda hora a gente conversando com mensagem. E ele chegou no domingo e disse: olha, o médico não está querendo, mas vou conversar aqui e tal. Me liberou. Beleza. Se agora não tem vaga no voo na segunda-feira? Eu disse: Marcelo, se fosse não na segunda, mas na quarta, poderia pegar um ônibus que dava tempo de chegar. Né? E aí disse: vamos para outro plano. Vamos aí, deixar. Vamos ver aí quem pode ficar aí no voo da tarde, via São Paulo, e você embarcar. E aí foi, graças a Deus, ele conseguiu. E ontem, nós tivemos uma recepção ontem, e ele comendo lá, eu disse: Marcelo, e aí, como é que está? Pelo que você está comendo, eu acho que você já está bem, né? Ele disse: Valmor, eu estou com pedra no rim, não estou com úlcera gástrica. Foi o que ele me disse. Eu estou falando isso, não é uma descontração, mas aqui o que? Uma salva de palmas para Marcelo Menezes, porque como Quintela, Carlos Quintela, que também junto, todos da FGV, que estão de parabéns, ao pessoal da Secretaria de Comunicação do Estado, da Secretaria, Ascom, o FGV Energia e Marcelo, eles foram, por exemplo, pessoas importantes, indispensáveis para que a gente pudesse hoje estar aqui nesse grande evento. Então, o Marcelo é incansável, ele já está aqui pensando agora no Sergipe Oliguez, é no meio do ano, e aí vai, é assim. Ele disse: Marcelo, tenha paciência. Ele disse: não, vamos correr. Mas tudo certo. Então, eu quero fazer aqui uma breve apresentação e mostrar o momento que nós estamos vivendo. Como disse bem o governador, Sergipe está fazendo seu dever de casa, o Sergipe está aproveitando essa janela de oportunidade que nós estamos
passando, enfrentando, tá certo? É, tanto na questão regulatória, quanto na questão tributação, na questão fiscal, Sergipe tem feito o seu dever de casa. Nós estamos preparados para esse futuro bem próximo. Por isso, essa nossa expectativa, essa ansiedade, para que logo a gente consiga transformar Sergipe em um hub de gás no Nordeste. Deixa eu ir aqui, não. Pega o microfone, fica mais fácil. Aqui umas informações básicas do nosso estado. É uma área do tamanho praticamente de Israel, só que Israel tem 4,5 vezes a população do estado de Sergipe. 75 municípios. A cidade mais longe fica a 200 quilômetros praticamente da capital. E nós temos uma posição estratégica. Nós temos um mercado consumidor que representa praticamente 50% da população do Nordeste. O estado tem uma infraestrutura rodoviária também privilegiada. O estado é cortado por 2 rodovias federais, a BR-101, que liga o norte do estado ao sul do estado, e uma rodovia federal, que é chamada de transversal, que é a BR-235, que sai de Sergipe e vai até o Pará, né, passando por toda a região do Mato Piba. Os investimentos. Já foi dito muita coisa, mas é importante repassar de maneira breve. O PAC para Sergipe, Sergipe ficou em 4º lugar no ranking nacional. Não é uma competição, mas é importante destacar os recursos, perdendo apenas para o Rio de Janeiro, São Paulo e Minas. E 4º vem Sergipe, com 136,6 bilhões para Sergipe. Destes, quase 110 bilhões são direcionados ao setor energético, contemplando as áreas de petróleo, gás e linha de transmissão. No setor onshore, a questão dos campos terrestres, já foi dita aqui a importância da retomada de Carmópolis pela Carmo Energy. Recentemente, a Carmo Energy fez um embarque de 590 mil barris de petróleo no terminal aquaviário de Sergipe. Desde a sua fundação do TECARMO, em 1968, não se viu um embarque neste volume. O investimento, o ano passado, foram mais de quase 50 milhões investimento para a produção, melhoria dos poços, contratação de novos de pessoal, enfim, recuperar poços que estavam depletados, e a expectativa é que eles cada vez mais aumentem essa produção. Em pouco mais de um ano e três meses, eles aumentaram em 150% a produção de óleo. Isso demonstra a expertise, né, e o compromisso com a região. E uma notícia também muito importante para o setor foi que a ANP autorizou a prorrogação por mais 27 anos para a produção desses campos. Isso é mais emprego, é mais renda para todo o estado. O offshore é o projeto aí tão falado, que é o CEAP, tão importante para a Sergipe, que é o Sergipe Águas Profundas. A estatal estima a produção aí de 18 milhões de metros cúbicos dia de gás e 240 mil barris de petróleo dia, a partir de 2029. A ansiedade, por conta das licitações que são prorrogadas, nós entendemos, né, que às vezes não é como a gente quer, como a gente deseja, tem os obstáculos na frente e tem que ser ultrapassado de maneira clara, e a Petrobras está aqui, o diretor Carlos Travassos, que explica, liga para o governador, liga para o senador para dizer as etapas, mas nós temos certeza que agora em junho vai aparecer lá um potencial construtor. E dizer que é uma alegria grande as reservas estimadas do CEAP. No petróleo, aí, 1,2 bilhão de barris, e com gás, 143 bilhões de metros cúbicos. Então, você veja a potencialidade de Sergipe no segmento do petróleo e gás. É muito óleo e muito gás. A cada 1 bilhão investido pelo setor de petróleo e gás, o estado de Sergipe gera. Vai contribuir diretamente para o PIB mais 1,26 bilhão de reais. Muito importante para o estado de Sergipe. E gerará quase 7 mil empregos para cada 1 bilhão de reais investido no setor de óleo e gás. A conexão, o gasoduto de interligação do terminal do GNL da Eneva, a malha de transporte nacional
da TAG. Também movimentará 14 milhões de metros cúbicos. Agora, esperamos que até o meio do ano, junho, julho, essa obra está pronta. Importantíssima essa obra. Importantíssima. Com isso aí, abrirão várias alternativas, né? Nós já estamos aí, Marcelo, já trabalhando para ver se consegue fazer gasodutos dedicados. Enfim, já está se movimentando. Por quê? Porque a partir desse gasoduto vão se abrir várias alternativas, várias possibilidades, tá certo? E, somando a isso, o gasoduto e a produção do CEAP, tenho certeza que Sergipe será o hub de gás do Nordeste. Fertilizante, como falou o senador Laércio, a mina Taquari Vassoura, a vida útil estava acabando agora no final de 2024, início de 2025, mas o governador recebeu a direção da Mosaic Fertilizante no ano passado no Palácio e deu a notícia que eles vão aportar mais recursos para prorrogar a vida útil dessa mina para mais 10 anos ou, quem sabe, mais tempo na frente. Isso é muito importante. Eles estão... aumento da produção aí é uma tarefa e uma meta para que eles possam sair dos 370 mil toneladas para 450 mil toneladas no ano. E a expectativa de retomada da produção da Unigel Agro, né, tanto Sergipe como Alagoas, nós estamos aí aguardando aí que dê certo esse contrato de tolling com a Petrobras. Aqui é o consumo de gás em Sergipe. Sergipe, vocês viram que é o menor estado da federação, né? Com 22 mil quilômetros quadrados, 2 milhões e 200 mil habitantes, mas tem uma demanda crescente do gás natural. Aqui é um comparativo, eu peguei esses dados aqui do Ministério das Minas e Energia, você vê que nos últimos 5 anos, de 2018 a 2022, a média anual, né, no final de 2022, Sergipe cresceu mais do que a média nacional e mais do que a média do Nordeste. Então, isso mostra que o sergipano consome gás e quer consumir mais gás, tá certo? E, no quadro seguinte, por segmento. Aqui é um dado da distribuidora, da concessionária sergipana, a Sergás, né? Sempre o setor industrial, ele foi que, praticamente, junto com o veicular, representa, não só em Sergipe, praticamente, nas outras distribuidoras, o industrial tem um peso muito grande, praticamente, veicular industrial chega aí a 95% do consumo diário. E as perspectivas, né? Esses dados aqui não incluem termoelétrica, nem as duas fábricas, Sergipe Alagoas, da Unigel Agro. E as perspectivas é a proposta de criação de tarifa de curta distância de transporte de gás natural, que o governo do Estado fez um ofício à ANP, solicitando que eles estudem, que analisem uma possibilidade de criar uma tarifa de curto prazo, de curta distância, por se encontrar o petróleo e o gás, né, o gás natural, muito próximo ali da nossa costa. E, com isso, possibilitar as unidades de liquefação do gás natural para atendimento de áreas que não dispõem do gasoduto, né? Ou seja, interiorizando o gás natural no modal small scale. Então, é isso que nós queremos, eu tenho certeza, a Sergás já anda conversando com comercializadores, com empresários, a própria secretaria recebe com frequência comercializadores, empresas desse segmento, para que em breve a gente possa estar adentrando o nosso território sergipano, onde não existe gasoduto. A infraestrutura Sergipe, hoje, muito boa, né? As duas BRFs que eu acabei de citar, as rodovias estaduais, praticamente todas revitalizadas, algumas em execução, mas a malha viária revitalizada, o terminal marítimo Inácio Barbosa, muito próximo ali, situado a 20 quilômetros da nossa capital. O aeroporto está em fase final de modernização, ou seja, as obras já estão concluindo, né? Um movimento cada vez crescente, 2,6 milhões de passageiros. E aqui eu faço um destaque à política de turismo do governador, que tem o governador Fabio Didieri, tem adotado no nosso estado, que se registra frequentemente, mês a mês, um número crescente em relação ao mês anterior de passageiros que embarcam e desembarcam no aeroporto Santa Maria, lá em Aracaju. Criação do complexo industrial portuário,
Isso também o governador Fábio Tidieri já sancionou essa lei. Isso é muito importante, porque cria um complexo industrial portuário, onde aí englobam 10 municípios, ali nas mediações do porto, né, do terminal Inácio Barbosa, onde a ideia é se criar um distrito industrial, onde áreas, certo, sejam reservadas para novos empreendimentos que dialoguem com o segmento do petróleo e gás, com fertilizante, enfim, mas que tenha a infraestrutura próximo de gasoduto. Essas áreas aí que estão, essa poligonal que passa nesses municípios, elas foram desenhadas justamente para estarem perto de adutoras, de subestações e de gasodutos, para facilitar, certo, a implantação de novas unidades. Aqui no setor de energia, o Estado possui, como disse o governador, uma matriz energética diversificada, que engloba a geração hidrelétrica, termoelétrica, solar e eólica. Novos projetos nós estamos discutindo, muito avançado, no segmento solar e termoelétrica, né? Você vê que 1.700 megawatts e 1.623, respectivamente, são números significativos. Aqui tem dados e números aqui de térmicas da Eneva, que já tem a Porto Sergipe, são vizinhos, importante também para o Estado. E em construção, novas linhas de transmissão, saindo da subestação vizinho à térmica até municípios baianos, né? Tudo, vamos dizer assim, o cronograma é para terminar próximo ano. São 450 milhões investidos e 365 quilômetros de extensão. E esse leilão ocorrido ano passado, no MME, com mais 714 quilômetros de LT. Investimento aí de 1,2 bilhão. Isso vai ligar o Alto Sertão, que fica na região de Canindé do São Francisco, na beira do São Francisco, do Rio São Francisco, a Camaçari, na Bahia. Por conta de que essas usinas fotovoltaicas estão situadas justamente nessa área. Então, o que faltava era essa ligação, esses liões, para fazer a conexão. E aqui, a última lâmina, importante para o Estado, é o programa Sergipano de Desenvolvimento Industrial. Oferece incentivo fiscal, locacional e ou de infraestrutura. O incentivo fiscal, ele reduz 93,8% ou 92% do ICMS, a depender da localização e atividade. Nós temos mais de 500 empresas incentivadas. E as indústrias que usam o gás natural, que estão enquadradas no PSDI, têm isenção do ICMS do combustível. Então, isso é muito importante, porque isso dá competitividade, dá modicidade tarifária, e você compete com os estados vizinhos. E aqui o bolo, a cereja do bolo, que é a Agência Reguladora de Serviços Públicos do Estado de Sergipe, que recentemente ocupa, né? Lá tivemos um evento lá no IBP, onde o Estado de Sergipe fez a sua atualização na sua regulação, para dialogar com a regulação federal, e foi submetido a análise aí de entidades de classe, e Sergipe passa a ocupar o primeiro lugar nesse ranking do Relivre. Abaixo vem Alagoas, vem Minas, vem Espírito Santo. Isso não é uma competição, mas isso faz com que os gestores cada vez mais se empenhem para dar segurança jurídica aos investidores, criar um ambiente favorável de negócio, para que mais projetos cheguem no Estado de Sergipe. E aqui agradeço a paciência de vocês, dizer que o Estado de Sergipe está pronto para aqueles que querem aportar no nosso Estado, tem uma infraestrutura, como vocês viram aí, em condições, tem um governador jovem, mas aberto, né, incansável, inquieto, e que delega e que autoriza a todos os seus comandados, cada um dentro da sua competência legal, a não criar dificuldade. O senador da República, como eu disse, é um parceiro também muito grande, porque está lá fazendo seu papel enquanto parlamentar, defendendo os interesses de Sergipe. E aqui eu termino com uma frase de um médico japonês, ele é escritor humanista, que ele diz assim: não avançar é o mesmo que retroceder. O futuro começou. Obrigado.
Muito obrigada aqui ao secretário Valmor Barbosa por sua apresentação. E em complementação a tudo que acaba de ser dito, vamos chamar aqui um vídeo sobre as potencialidades de Sergipe. Sergipe será um dos principais produtores de petróleo e gás do Brasil nos próximos anos. A perspectiva é de que o estado seja responsável por mais de 20% de toda a oferta nacional de gás natural. O Programa de Aceleração do Crescimento, PAC, do Governo Federal, destina investimentos na ordem de R$ 109 bilhões de reais para a área energética em Sergipe, com destaque para o petróleo e gás. O projeto Sergipe Águas Profundas da Petrobras está incluso nesses investimentos. Sergipe também é produtor em campos terrestres. O Polo Carmópolis, adquirido pela Carmo Energy, em apenas um ano... ...desenvolvimento para o estado. Com previsão de inauguração para julho deste ano, o gasoduto de interligação do terminal de GNL da Eneva à malha de transporte da TAG encontra-se em construção. Essa infraestrutura representa não só um marco significativo para o estado, mas também abre portas para novas oportunidades de negócios no setor energético, viabilizando o suprimento à crescente demanda nacional. Toda a produção de gás natural em Sergipe poderá ser destinada tanto para atender demandas de outros estados, através da malha nacional de transporte, quanto para consumo interno, atraindo diferentes tipos de indústrias que utilizam o gás como insumo. Localizado no nordeste do Brasil, entre os estados de Alagoas e Bahia, Sergipe tem uma posição privilegiada para conexões comerciais Brasil afora. As empresas que se instalarem em Sergipe terão à disposição uma logística robusta, com rodovias, aeroporto internacional e porto. O terminal marítimo Inácio Barbosa está situado a 20 quilômetros da capital, Aracaju. Ele dispõe de uma área alfandegada com capacidade para realizar as operações com grãos, minérios, cimento, clinker, fertilizantes, entre outros. Sergipe também conta com uma matriz energética rica e diversificada, com produção hidrelétrica, eólica e solar. Nos próximos anos, o estado contará com mais de 1.000 quilômetros de novas linhas de transmissão, que darão suporte a projetos fotovoltaicos e termoelétricos em desenvolvimento. Para promover o estabelecimento de indústrias em Sergipe, o governo do estado oferece incentivos fiscais, incluindo redução do ICMS, apoio locacional com disponibilidade de áreas, bem como espaços com potencial industrial e infraestrutura essencial para a instalação, por meio do Programa Sergipano de Desenvolvimento Industrial, PSDI. O complexo industrial portuário está sendo estruturado para incentivar o desenvolvimento econômico e gerar empregos na região. Sergipe também conta com uma regulação moderna e atrativa. Em 2023, o estado promoveu uma atualização de sua legislação regulatória, harmonizada com a federal, recebendo reconhecimento. A atualização foi destacada pelo ranking do Mercado Livre de Gás, Relivre, posicionando o estado como uma referência no setor. Energia é desenvolvimento. Explore as vastas oportunidades de investimento em Sergipe e aproveite o potencial dos setores energético e industrial. Faça parte dessa jornada rumo à inovação e crescimento sustentável. Sergipe, Governo do Estado, o futuro começou. Reiterando os agradecimentos ao secretário de Estado e Desenvolvimento Econômico da Ciência e Tecnologia, seu Valmor Barbosa, por sua apresentação, e também aqui as potencialidades de Sergipe, eu vou agora passar ao primeiro painel técnico, onde teremos a honra de ouvir representantes das principais empresas do setor com atuação em Sergipe, incluindo Petrobras, Eneva, TAG e Carmo Energy. As apresentações e informações aqui trazidas serão fundamentais para compreendermos os investimentos e as infraestruturas que estão impulsionando o desenvolvimento de Sergipe. Para compor esta mesa do primeiro painel técnico, convido o moderador do painel, o senhor Márcio Couto, superintendente da FGV Energia. Convido o senhor Carlos Travassos, diretor da Petrobras.
Convido o senhor Marcelo Cruz Lopes, diretor da Eneva. O senhor Eduardo Farrá, diretor da CDPQ da TAG. E convido o senhor Felipe Passos, gerente da Carmo Energy. Passo de imediato a palavra ao moderador deste painel, o senhor Márcio Couto. Bem-vindos. E a palavra é sua, senhor Márcio Couto. Bom, bom dia a todos. Gostaria de reforçar o agradecimento ao governador, em nome do governador, todos os representantes, o senador Laércio também, todos os representantes do Estado de Sergipe. Muito obrigado pela presença, muito obrigado pelas palavras. Eu acho que são palavras que engrandecem a Fundação e mostram todo o vigor do Estado. E agradecer também aos representantes, ao ministro Bento, ao diretor-geral Saboia, ao Alberto Arden, que é o presidente do IBP, e todas as outras autoridades presentes, diretora Simone e assim por diante. Muito obrigado pela presença. Eu não queria perder muito tempo, acho que o pessoal está mais aqui para ouvir vocês do que a mim, então queria começar com o diretor Travassos. Eu não sei se o senhor tem uma apresentação, tem? Vou pedir para o pessoal colocar aqui, então. Tem uma apresentação, por favor. Diretor, fica à vontade. Muito bom dia a todos, mais uma vez. Faço a apresentação daqui, que eu consigo olhar aqui o painel. Eu acho que a apresentação que eu trago, eu acho que ela vai aqui dirimir uma série de dúvidas e questionamentos em relação a esse projeto, mas eu queria começar afirmando que este projeto é um projeto importantíssimo para a Petrobras. Afirmando que a Petrobras ela vai realizar esse projeto. Esse projeto ele tem desafios como todos os nossos projetos, tem a sua complexidade, naturalmente ele tem que ter uma avaliação técnica e econômica, mas que a Petrobras ela não tem sossegado enquanto não implementar esse projeto, enquanto não chegar aos resultados necessários para que ele, enfim, vigore e para que ele seja implementado. Essa é a primeira mensagem que eu queria deixar aqui. Eu vou falar um pouquinho da postergação do projeto, entender as motivações, mas eu começo, pode passar, eu passo o slide ou alguém passa para mim aqui? Acho que tem um passador aqui, né? Acho que fica melhor se você passar. Eu passo. É esse botão aqui, né? Tá bom. Vou fazer uma tentativa aqui. Eu acho que é ali, né? Opa. Tá bom. Esse aqui, né? Opa, foi. Tá bom. Obrigado. Bom. Uma ideia do projeto, a gente vai ter essa imagem um pouquinho mais detalhada à frente, e vocês vão perceber que a gente vai aproximando dos campos, né, até chegar numa foto, no modelo da unidade. Né. Eu acho que eu tenho que ficar aqui atrás para passar esse negócio. Hein. É aqui, né? Olha, eu vou terceirizar isso, você passa para mim. Pronto. É melhor, né? Entregar para quem tem competência para fazer, não é isso, senador? Bom, muito bem. Aqui a gente já fala aqui da implementação, eu trago aqui alguns detalhes relacionados aos dois campos. Percebam que são duas áreas de exploração, são duas áreas distintas e com parceiros distintos. Módulo 1, módulo 2, com aqueles campos que estão ali, como todos sabem, com dois FPSOs, duas unidades flutuantes de produção. E aqui tem uma particularidade, nós temos tanto campos com gás associado, ou seja, aquele gás que é associado ao petróleo, produz o petróleo dele, eu separo o gás, como eu tenho campos de gás não associado. Isso não é muito típico nos nossos projetos, são pouquíssimos projetos que a gente tem de gás não associado, e essa é uma característica aqui. Importante falar, eu falei um pouquinho de viabilidade técnico-econômica, que este projeto é muito importante a produção desse óleo. Para vigorar economicamente, é importante eu produzir óleo, então é importante que eu tenha uma estratégia de exploração assim, muito bem definida, com o gás, naturalmente, a gente monetizando esse gás no máximo que a gente conseguir, esse é o objetivo da Petrobras, com uma parte desse gás reinjetado, de modo a eu garantir a perenidade desse reservatório e garantir a economicidade do projeto.
A gente, alguém falou aqui, né, acho que foi o governador ou o senador, falou da qualidade do óleo, e é verdade, é um óleo de excelente qualidade, é um óleo sem contaminante, isso é importante para o projeto, porque isso diminui o tamanho da planta de processo, bom para a economicidade, menos tratamento, mais qualidade no produto que a gente vai entregar. Ali, a gente fala ali de 3 bilhões, o secretário falou aqui de 1,2, aqui é 3 bilhões de óleo em place, mas é algo em torno de 1 bilhão, 1,2 bilhão, é o que a gente consegue extrair dali, é um valor muito relevante, é um reservatório assim, de qualidade mundial, não tenha dúvida, a gente chama aqui de barril de óleo equivalente. Bom, e a importância desse projeto para a Petrobras? A Petrobras já investiu mais de 9 bilhões em Sergipe Alagoa, seja com os poços perfurados, seja com o processo de exploração, seja com o projeto piloto avançado, ali de produção avançada. A gente já avançou nesse projeto. Naturalmente, todos os projetos da Petrobras, não é uma característica desse, nós avaliamos esses projetos em fases. Nós vamos ali, portão a portão, como a gente chama internamente, avaliando a economicidade dessas fases. E a decisão final desse investimento, a gente vai depender, naturalmente, do processo de bid dos FPSOs. Né? Esse é um processo que define, né, o go ou não go nesse projeto. Mas, como eu disse aqui, eu falei, a Petrobras vai implementar esse projeto, a gente chega lá, deu no go, a gente vai voltar para a mesa, a gente vai sentar e a gente vai transformar esse no go em go. Né? Esse é o objetivo, esse é o compromisso que a gente tem com o governador, com a sociedade brasileira, e porque é bom para a Petrobras. Esse é um ponto importante, né, destacar. Bom, só mais um ponto, eu queria chamar a atenção aqui para vocês, que vocês veem aqui dois parceiros diferentes. Esse é um ponto que eu queria dividir, isso traz sim uma complexidade. Esse, embora sejam dois projetos integrados em um só, eles são projetos interdependentes. Um projeto sozinho, ele não vai à frente. Ele não vai à frente porque ele não consegue pagar o gasoduto. Então, é importante a implementação dos dois projetos para que a gente divida o custo do gasoduto, né, e, naturalmente, consiga monetizar também toda a riqueza que está ali no solo. Né. Então, só para dividir com vocês um pouquinho a complexidade e as discussões que nós implementamos, que nós temos de modo a implementar esse projeto. Pode passar, por favor? Bom, falando em complexidade, esse aqui é um esquemático de um projeto típico de um desses módulos lá, em SEAP. A gente está muito habituado a olhar o FPSO, olhar, né, aqueles milhares de toneladas que estão flutuando ali no mar, que estão boiando ali no mar, flutuando não, né, mas aqui a gente tem um mundo de linhas de produção, de linhas de injeção, a gente tem uma série de equipamentos submarinos, e embaixo aqui a gente ainda tem as atividades de perfuração, os tubos de perfuração, até a gente chegar na área produtora. Né. Isso aqui, esse é um projeto. A gente costuma ver o FPSO ali em cima, né, nessa figura esquemática, né, mas é muito mais que isso. Né. No próximo slide, se a gente aproximar, bom, ali eu trago alguns números, já são conhecidos, é um projeto de lâmina d'água profunda, isso traz, sim, desafios de qualificação de equipamentos, desafios de acessar o mercado, não é todo mercado que produz equipamentos para essa lâmina d'água, o que limita, muitas vezes, a competitividade dos certames. Nossa capacidade de produção, 120 mil barris, processamento de gás, exportação, os 18 milhões de metros cúbicos, que já foram ditos aqui, o número de poços, 32, entre poços produtores e poços injetores, e ali mais de 600 quilômetros de linha submarina, e aí a gente começa a ter uma ideia do que isso movimenta. Né? Para a gente estar lá 600 quilômetros de linha submarina, o que a gente movimenta de barco, o que a gente movimenta de recurso, né, para a implementação desse projeto. Né? E os 120 quilômetros de gasoduto entre o escopo offshore e o escopo onshore, até a estação de recebimento. Pode passar? É próximo. Aí eu disse essa imagem, e a gente falou um pouquinho aqui sobre transição energética, e o primeiro passo de uma empresa de petróleo, de qualquer empresa de petróleo, para a transição energética, é a descarbonização das suas operações. E aí, e o que a gente está colocando nesse projeto é o que a gente tem mais moderno em termos de redução de emissões. Então, a gente vai estar instalando duas unidades, se a gente selecionou algumas das características que a unidade tem, a gente fala assim de captação de água do mar mais profundo, ou seja, a gente vai um pouquinho mais fundo buscar uma água mais fria, isso diminui o tamanho da planta, a energia necessária para a gente fazer o resfriamento. A gente fala ali de flare fechado, né? Ou seja, chega um determinado momento, o flare apaga, ele está produzindo, a gente está acostumado a ver as unidades, né, com aquela chama piloto ali. Então, esse projeto aqui já tem esse recurso em que a gente não fica com aquela chama acesa, né, num processo interno da companhia. A gente tem a recuperação de gases
dos tanques de carga, que a gente chama de HC Blanket, né? A gente tem, nas nossas unidades mais antigas, alguns ventes, conforme a gente vai enchendo, esvaziando o tanque, alguns gases eles eram colocados para a atmosfera. Nesse projeto, não, a gente está recirculando esse gás na plataforma. Enfim, a gente tem aqui uma série de características técnicas que nós estamos colocando nesse projeto, de modo ele ter o que a gente chama uma pegada de carbono, uma emissão baixa, que é o primeiro passo para valorizar os nossos produtos. Essa unidade ela vai produzir óleo, ela vai produzir gás com baixas emissões. Pode passar para o próximo slide, por favor. Eu queria chamar a atenção para esse slide, acho que esse slide talvez seja um dos mais interessantes dessa apresentação. Ele mostra aqui, e aí mostra, fala bem da relevância desse projeto, né, para o estado do Sergipe. Ele mostra nessa linha aqui o que a gente chama de barril de óleo equivalente, quando a gente coloca ali óleo e gás na mesma medida. E o que, que foi essa produção ao longo dos anos 70, 80, 2000, né? E ali, por volta ali de 2030, né? 2028, 29, 30, a gente vê a relevância desse projeto, a transformação que esse projeto ele pode trazer, né, em termos de produção desses hidrocarbonetos para o estado de Sergipe. Assim, acho que essa imagem, por si, ela fala muito da relevância do projeto, né, para Sergipe e também para a Petrobras, né? Só para explicar para quem não capturou, amarelinho o gás, laranja a produção de óleo, né? E aqui esse azul é o que a gente vem produzindo ao longo do tempo, né? A gente vê aqui um declínio, né, um retorno, uma previsão de retorno aqui, enfim, com essas empresas que foram apresentadas aqui. E a gente vê, então, algo pujante, algo transformador com a entrada dessas duas unidades, o início de produção dessas unidades. Além disso, são 40 bilhões de participações governamentais diretas em 20 anos. A gente não está falando ali do imposto gerado a partir da movimentação das empresas, dos trabalhadores, enfim, dos hotéis, não é disso que a gente está falando. A gente está falando em participação direta governamental, né? Falando do pico de produção, e é muito importante, aí por isso que eu fiz aquela referência na minha abertura, quando eu citava assim das discussões, e que têm sido muito positivas com o governo de Estado, de modo a gente ter um ambiente regulatório adequado, de modo a gente ter uma segurança jurídica suficiente, de modo a gente ter condição de investimento. Porque a Petrobras, assim como qualquer outra empresa, a gente não vai conseguir investir, executar esse investimento, se ele não for rentável para a companhia. Então, é muito importante a gente achar um bom equilíbrio no preço do gás, que é importante que seja justo para o consumidor e que, ao mesmo tempo, remunere esse projeto. Podemos passar para o próximo slide, por favor. Aqui, eu trago aqui, além da própria arrecadação, a infraestrutura, né, o terminal que foi apresentado aqui, é um terminal importante. Vocês vão perceber que eu estou dando bastante cor aqui ao projeto de implantação, mas daqui a pouquinho eu vou falar também de uma outra oportunidade. Eu lembrei agora aqui falando do terminal, ali quando a gente apertou, passou batido, não precisa passar não, que é a destinação sustentável do que está lá. Hoje nós temos uma série de unidades ali em Recife, eu vou falar sobre isso, né, que é uma oportunidade, a gente falou de várias oportunidades aqui em Recife, mas essa é uma que serve vizinha, é uma oportunidade que a Petrobras está investindo e o terminal, lá, o Inácio Barbosa, ele é fundamental nesse processo. É que a gente traz aqui alguns números. A gente tem a expectativa de transportar mais de 25 mil pessoas por ano, isso é transformador, é importante, né, a modernização do aeroporto, né, que foi apresentado aqui, já numa preparação, acho que entendo isso, quando o governador fala do dever de casa, o senador fala do dever de casa, é muito nessa linha, essa infraestrutura que está sendo desenvolvida para receber esses investimentos, para receber esse número de pessoas que vão estar sendo movimentadas. E aí, toda vez que a Petrobras se movimenta, a gente movimenta o mundo, né? Toda vez que a gente implanta um projeto, eu vivi projetos na Petrobras, enfim, há os mais de 30 anos que eu tenho na companhia, a gente muda, a gente transforma, né? Mesmo Aracaju, que é uma cidade grande, a gente vai perceber claramente o poder transformador quando a Petrobras ela chega, né? A gente muda essa atmosfera e é muito importante que a gente faça esses investimentos de uma forma muito cuidadosa, e aqui eu trago aqui alguns desses números. Além de que, e esse slide também traz, a gente está falando muito da implementação desse empreendimento, mas a gente pereniza esse investimento, a gente pereniza ali manutenção, engenharia, o que vai estar acontecendo durante a produção dessas unidades, ou seja,
Outra coisa, a Petrobras volta de forma forte ali para Sergipe. A Petrobras em Aracaju, em Sergipe, ela é importante, é estratégico. Sergipe está ali na margem equatorial, então, para a gente é bom, é importante ter uma base ali, que é uma coisa que a gente já está fazendo, a gente está levando os trabalhadores de volta e a gente está contando muito com o sucesso desse certame, que eu vou estar falando daqui a pouquinho, acho que já no próximo slide. Pode passar, por favor. Bom, aqui ainda algumas comparações, né? Hoje, à esquerda, a gente vê, né, o potencial que a gente tem, que a gente chama de descomissionamento, que eu vou detalhar, o que a gente tem procurado chamar de destinação sustentável, né, que são as unidades existentes. Né? Quando a gente coloca em números aqui, dessa vez não financeiros, são 26 unidades a serem descomissionadas. A gente vai colocar duas novas unidades. Mas percebam os outros números aqui. Quando eu somo essas 26 unidades, corresponde a 30 mil toneladas de peso seco. Pego todas as unidades, somo o peso delas, estou falando aqui em 30 mil toneladas. Somente as duas unidades, os dois FPSOs, estou falando de 240 mil toneladas, que a gente vai estar processando, vai estar colocando lá em Sergipe. E o número de pessoas a bordo, POB é pessoas a bordo da unidade. Quando eu somo todas essas unidades, correspondem a 200 pessoas, sabe que muitas daquelas unidades são unidades desabitadas. Né? E quando eu somo o POB, ou seja, o número de pessoas regularmente a bordo das duas plataformas, eu estou falando em 320 pessoas. Então, assim, quando a gente soma tudo que já teve em Aracaju até hoje, ao longo da história, a gente coloca só essas duas unidades, e aqui eu estou falando somente do topside. Não estou falando das linhas submarinas, não estou falando do investimento em perfuração, não estou falando em nada disso. Né? Então, a gente vê a pujança desse investimento, a relevância desses projetos da Petrobras. Pode passar, por favor. Próximo slide. Bom, e aqui eu vou me apropriar desse slide para falar do planejamento e falar desse processo, né, esse processo de adiamento. E já adiantando a vocês, o adiamento do certame, ele não é um resultado de uma decisão voluntária da Petrobras. Petrobras, olha, chegou, acordou de manhã, vou postergar a Sergipe. Não foi nada disso. Isso foi o resultado de uma resposta do mercado. E que mercado é esse que a gente está falando? Esse é um fenômeno que está acontecendo não só com a Petrobras, está acontecendo no mundo inteiro. Né? Seja por conta da transição energética, seja por conta da dificuldade de financiamento das empresas, prestadoras de serviço, em especial das empresas afretadoras. Lembrando que é a segunda vez que o Petrobras vai ao mercado buscando esse certame. Né? Fomos ao mercado, inicialmente, buscando uma unidade do tipo BOT, uma unidade que o mercado vai lá, constrói, opera por um tempo e transfere para a Petrobras. Não tivemos êxito nesse certame. Fomos ao mercado com uma outra modalidade, na modalidade de afretamento, em que o mercado faz o projeto e opera e presta esse serviço para a Petrobras. E é nesse momento que a gente está, é nessa modalidade que a gente está. Como a gente não teve sucesso na competitividade desse bid, a gente postergou para a abertura de propostas para junho, e estamos mudando, estudando, conversando com o mercado, entendendo a necessidade dos proponentes, né, de modo que a gente ajuste as condições do certame para aumentar essa competitividade. Esse é o nosso plano. Né? Ou seja, a gente não desistiu e nem vai desistir desse projeto. Ao mesmo tempo, e em paralelo, a gente está partindo para uma outra alternativa. Caso chegue lá em junho, a gente não tenha êxito nessa estratégia, nós já estamos projetando duas unidades próprias. Então, a Petrobras, já, enquanto a gente discute esse assunto, enquanto a gente vai ao mercado, enquanto a gente mostra ao mercado as alternativas, a gente está partindo para unidades próprias. As unidades próprias significam que serão unidades operadas pela Petrobras, e aí a gente tem, provavelmente, mais gente própria em Aracaju, nova mobilização, mas isso leva o projeto mais à frente. O quanto mais à frente? Precisamos estudar, precisamos analisar, precisamos olhar alternativas para encurtar isso o mais rápido possível. A gente sabe que a gente tem pressa, o óleo e gás tem pressa, né? E rentabilizar isso para a Petrobras o quanto antes também é importante. Tá? De uma forma geral, essa informação que eu trago aqui sobre os certames. Né? E aqui algumas questões mais operacionais, que acho que não preciso detalhar aqui. Podemos passar, por favor? Bom, e aí eu vou falar aqui muito rapidamente sobre essa frente, o que é esse tal descomissionamento. Né? Então, dividindo com vocês, há um tempo atrás, né, a Petrobras
ela foi mencionada e ela foi criticada pela forma em que ela destinava as suas unidades. Né? O que nós fazíamos no passado? Nós íamos tirar uma plataforma, nós garantíamos a condição de segurança dessa plataforma, nós entregávamos o que a gente chama essa plataforma, ela certificada e classificada, garantíamos a condição de navegação dela e íamos ao mercado e vendíamos a plataforma, né? Ou seja, leiloávamos essa unidade. Né? E o proponente, o comprador, fazia o que queria com ela. Né? No nosso entendimento, naquele momento, isso era suficiente. Entreguei uma unidade certificada, enfim, com segurança, e o mercado decide o que fazer. Começamos a ser criticados, porque esses compradores, muitas vezes, na hora de desmantelar essa plataforma, na hora de cortar, enfim, eles usavam práticas que não eram adequadas ambientalmente, que não eram adequadas sob o ponto de vista de sustentabilidade. Né? Muitas vezes iam para alguns países asiáticos, ali, enfim, com técnicas de desmantelamento, não condizentes com o que a gente acredita também. Mudamos esse processo. Né? Hoje, nós já temos duas unidades com leilão finalizado e a gente não para só na colocação da unidade em segurança. A gente estabelece também quais são os requisitos para que esse processo aconteça. Né? Quais são os requisitos no que diz respeito a aspectos ambientais, de sustentabilidade e de governança. Então, sim, esse trabalho ele vai ter que ser feito, ele está sendo feito já na P32. A gente tem uma unidade, né, que está dentro do dique do Estaleiro Rio Grande, já está sendo feito. Esse leilão, ele interessou as siderúrgicas, né, quem ganhou esse leilão da P32 e também da P33, que foi finalizado, foi a Gerdau. Ou seja, a siderurgia brasileira ela é ávida por esse material e a gente cria também uma economia circular. Na verdade, a gente tem a P32, que pode virar a P84, que pode virar a P85. Aqui a gente tem, pode passar para o próximo slide, por favor, né, uma série de unidades que estão lá em Sergipe, que vão ser removidas, que vão virar, naturalmente, enfim, numa metáfora aqui, que vão virar as próximas unidades, né, que vai virar CEAP1, que vai virar CEAP2, criando uma economia circular. E aí, temos aqui algumas, falando um pouquinho dessas oportunidades, uma delas é que o grande apetite da siderurgia é a oferta desse resíduo metálico. Esse resíduo metálico que for gerado, ele será absorvido. Isso aí a gente não tem dúvida. E aí isso movimenta, de novo, movimenta embarcações, movimenta pessoas, isso, e outra coisa, com os requisitos que a Petrobras estabeleceu para a execução desse trabalho, são pouquíssimos estaleiros no mundo com capacidade. Quando a gente coloca o potencial custo, e eu estou falando de Finlândia, estou falando de Turquia, estou falando de Noruega, né, onde estão esses estaleiros, quando a gente coloca o potencial custo de transporte para esses países, isso aumenta muito a competitividade dos estaleiros ou das instalações, não necessariamente um estaleiro, né, das instalações brasileiras. E aí, de novo, para não gerar qualquer tipo de ruído, eu não quero dizer com isso que esta é a solução para a indústria nacional. Não é isso. O que eu estou dizendo aqui é que isso é uma oportunidade complementar. Né? É uma atividade perene, uma atividade que vai acontecer nos próximos 30 anos. Né? E não é só com a Petrobras, com qualquer empresa de óleo e gás. A gente vai lá, desenvolve um campo de produção, né? Enfim, explora, desenvolve, produz, monetiza aquilo, e depois nós precisamos ter e teremos responsabilidade no descomissionamento dessa unidade, né? Desses recursos que a gente colocou lá no lugar. Então, a gente tira as unidades, eventualmente tira as linhas, a gente vai lá, faz o que a gente chama lá de... O termo não é muito bom, a gente chama de abandono de poço, mas não é um abandono, a gente vai lá, coloca o poço em condições seguras para o resto da vida, enfim, é um trabalho com sono, daí a razão do alto investimento que a gente tem aqui em descomissionamento. Né? Então, isso vai acontecer no Brasil, na Petrobras, nas empresas privadas que estão explorando petróleo no Brasil e em qualquer lugar do mundo. Né? Então, esse é um mercado que está se avizinhando, é um mercado que está se aproximando, é um mercado que pouca gente tem essa expertise, e nós entendemos como uma oportunidade, de novo, complementar para a indústria brasileira. Pode passar o próximo slide, por favor? Falando um pouquinho dessa carteira, né? Hoje, na Petrobras, nós temos, dentro do planejamento estratégico, 23 unidades que vão estar saindo até 2028 e mais de 40 unidades que vão sair depois de 2028. Desse total, 26 unidades estão em Sergipe.
São unidades menores, são unidades fixas, mas estão ali. E aí é uma decisão de negócio. A gente pode pegar, fazer esse desmantelamento na própria região, e aí vocês têm um terminal ali próprio para isso, né? Enfim, para ajudar nessa logística. E eu, particularmente, quando a gente fala aqui, ó, desse investimento que a gente chama de ABEX, né? A gente chama lá do investimento nessa de abandono, a gente está falando de 1,6 bilhões de dólares. Então, não é um investimento irrelevante, né? Então, de novo, e aí o mercado está aqui, né? A gente, eu tenho falado isso em todos os fóruns que eu tenho ido, né? O descomissionamento, a destinação sustentável é uma oportunidade muito relevante para o mercado brasileiro. Bom, a gente traz aqui alguns números, né, num gráfico de pizza do que isso acontece na Bacia de Campos. Naturalmente, a Bacia de Campos, que tem a maior parte das unidades offshore, né, tem aí um valor dedicado mais relevante para esse processo. E a gente fala ali do leilão da P32, que está, nesse momento, no estaleiro de Rio Grande, no Rio Grande do Sul. E da P33, aqui aparece leilão em andamento, mas esse leilão ele já foi finalizado, né? E essa unidade já está acostada no Rio de Janeiro, também vai ser destinada para o Rio Grande do Sul. Pode passar, por favor. Bom, e aqui alguns exemplos dessas unidades, né? O que a gente tem aqui de dutos rígidos e flexíveis, são mais de 300 quilômetros, mais de 160 poços, né? E aí, poço offshore, a gente tem que ir lá com mapear, ir lá, abandonar esse poço adequadamente, fazer todo o trabalho, enfim, para garantir que não haja nenhum risco ambiental, enfim. Olha o que a gente vai movimentar de sonda, e, de novo, aeroporto, portos, pessoas, hotéis, restaurantes, enfim, a gente tem uma movimentação bastante relevante proveniente desse trabalho. Pode passar, por favor. Bom, aqui, basicamente, o volume estimado dos resíduos metálicos dessas plataformas, aqui em peso por ano, né? Então, a gente está falando de 3 mil toneladas, 4 mil toneladas, num total aqui, até 2034, de quase 12 mil toneladas de aço, e a indústria siderúrgica, disso a gente não tem dúvida, ela se apropria disso aqui, enfim, em toda a sua plenitude. Pode passar, por favor, acho que eu estou chegando aqui ao final, né? Assim, as mensagens finais. Esse projeto, ele é um projeto estratégico para a Petrobras, então eu queria reafirmar aqui, para dirimir qualquer possibilidade de ruído, a Petrobras, ela quer implementar esse projeto, a Petrobras vai implementar esse projeto, as discussões que têm ocorrido sob o âmbito de questões econômicas, as discussões, como eu disse, do ambiente regulatório, do ambiente de negócio, elas têm avançado, elas têm sido muito positivas até aqui, temos um plano A, né, que é esse plano A que a gente espera lograr êxito nele, ou seja, a gente espera que o mercado responda, mas mercado, assim como a Petrobras, as outras operadoras de petróleo, enfim, estão na mesma situação, pode estar muito interessado aqui, surgir um projeto que é mais interessante para ele, seja no Suriname, seja na Guiana, seja em qualquer lugar do mundo, ele vai para lá. Então, o nosso papel aqui é aumentar a atratividade do nosso bidding, e é nisso que a gente está trabalhando. Se a gente não tiver êxito, bom, já temos um plano que é esse infalível, que esse é uma unidade própria, é uma unidade nossa, um projeto nosso, né? E aí a gente vai para um outro mercado que a gente acredita, enfim, que não vai ser problema. É desafiador também, tem muito desafio, porque os equipamentos são os mesmos, gerador com o mesmo fornecedor, os compressores, basicamente os mesmos fornecedores, mas é que a gente tem muito mais controle, né, sobre esse processo. Bom, eu acho que é isso que eu trago aqui. Eu agradeço a vocês pela atenção. Bom, muito obrigado, diretor Travassos. Parabéns pela apresentação. Governador, senador, eu gostaria de reforçar o que o diretor Travassos falou. A gente vai apresentar um estudo dos efeitos multiplicadores desse investimento da Petrobras, mas muitas vezes é difícil ter a dimensão em termos numéricos, né? Você fala, isso gera tantos mil de PIB, tantos mil empregos, mas é importante sentir o efeito, né? Tem um efeito multiplicador extremamente forte, né? Há um esforço e uma oportunidade, acho que para o Estado, no sentido de atrair uma cadeia de fornecedores, capturar parte desse processo para que isso não seja feito em outros estados, outros países, né? Então, tem uma oportunidade de desenvolver, isso traz mais
efeitos de renda, mais emprego, gera mais indução ao consumo local. Então, assim, só para reforçar as palavras do diretor, tanto na questão do descomissionamento quanto na questão do CEAP, eu acho que existem sinergias relevantes que trazem um potencial para o Sergipe, que acho que é realmente uma oportunidade difícil de acontecer com muita frequência. Então, vocês estão de parabéns pelo esforço que vocês estão fazendo nesse sentido, né? E agora eu vou passar a palavra, vou continuar nos produtores, e aí depois a gente vai para o transporte, mais para a parte de consumo. Vou chamar o Felipe da Carmópolis, que eu acho que também tem projetos de produção, que também são indutores de desenvolvimento, assim como os outros, mas a gente vai fazendo o caminho da cadeia. Felipe. Quer que eu passe? Eu posso ficar ali e passar, acho que não tem problema não. Negócio será que funciona? Professor é especialista em passar slide, então, né? Bem, que é a maior habilidade de um professor é passar slide. Mas se mirar ali para as bandeiras, passa também, aí você fica à vontade. Então fica à vontade, qualquer coisa eu te socorro aqui. Bem, antes de iniciar minha fala, gostaria de cumprimentar as autoridades, o senhor governador, o senhor senador, aos diretores da ANP presentes, demais autoridades e todos presentes. Para a gente da Carmo Energy, é um motivo de orgulho ver esse auditório presente. Que isso significa que, assim como nós acreditamos no estado de Sergipe, vocês também acreditam. Então, eu vou passar aqui para vocês algumas das ações que nós estamos fazendo, alguns dos nossos desafios de 2023 e algumas ações para 2024. Bem, antes de falar de Carmo Energy, a gente precisa falar um pouquinho sobre a origem da Carmo, né? De onde veio a Carmo Energy? Então, a Carmo Energy ela é uma empresa do Grupo Cobra. O Grupo Cobra ela tem investimentos e projetos espalhados no mundo, emprega mais de 20 mil pessoas e projetos espalhados em mais de 50 países. Eu vou detalhar mais à frente, mas somente no estado de Sergipe, a Carmo emprega mais de 4 mil pessoas. Então, a gente pode ver o impacto do projeto Carmo Energy como um todo, né? As receitas do Grupo Cobra totalizam mais de 2,5 bilhões de euros no mundo. Pode passar, por favor. Bem, como eu disse, a Carmo Energy é o primeiro projeto da Cobra no Brasil. Como eu falei, o impacto desse projeto no mundo ele é significativo. Então, a Cobra e a Carmo ela tem um papel importante no grupo. A gente tem como pilar, como bases, né, o nosso desenvolvimento sustentável e a segurança. Eu vou ter a oportunidade de falar um pouquinho sobre as nossas dificuldades de 2023, os nossos desafios, mas todos eles a gente utilizou como pilar, como base, o desenvolvimento sustentável e a segurança. Bem, um pouquinho sobre o Polo Carmópolis, né? Pode passar aqui só. O Polo Carmópolis ele tem 11 concessões, essas 11 concessões elas estão espalhadas entre 21 municípios, então ela tem uma extensão significativa no estado de Sergipe, são 26 estações coletoras e 350 quilômetros de linhas, gasodutos e oleodutos. Nós recebemos 3.674 poços, hoje a gente pode adicionar mais 10 poços que a Carmo perfurou recentemente no ativo. Esses poços eles estão em fase final de completação para início da sua produção, mas a gente, entre 2023, final de 2023 e início de 2024, a gente iniciou as atividades de perfuração. A gente tem expectativa do primeiro semestre desse ano receber mais 10 sondas, sendo 6 de perfuração e 4 de workover, para complementar as atividades de perfuração. Então, nossas atividades tendem a acelerar as nossas perfurações, isso vai contribuir para o nosso desenvolvimento, para o aumento da nossa produção. Bem, alguns destaques de 2023, né? Quando a gente recebeu o ativo, a produção média estava em torno de 3.800 barris por dia. Hoje, a produção ela já ultrapassou essa marca de 7.900 barris. A gente ainda está fechando a produção de fevereiro, mas a estimativa é que fique em algo em torno de 8.600 barris de óleo. A gente teve também, como um marco, a aprovação da extensão da concessão de Carmópolis. Lembrando que são 11 concessões, dentro das 11 concessões nós temos o campo de Carmópolis. A concessão ela ia até 2025, a gente conseguiu, num esforço grande junto à ANP, a extensão por mais de 27 anos,
A gente continua as discussões com a ANP para estender os outros campos. Então, nós temos ainda 10 campos e é um desafio para 2024 a gente conseguir a extensão desses campos. Para que a gente conseguisse a extensão, a gente se comprometeu a realizar um investimento próximo a 600 milhões somente no campo de Carmópolis. Nós temos ainda, de novo, ainda 10 campos para a gente discutir com a ANP. A gente ainda está fechando esses valores, discutindo com a ANP, fazendo revisão de ações, de serviços e de investimentos. Ainda sobre o campo de Carmópolis, a gente tem previsão de perfurar 170 novos poços. Então, daqueles 3.674 poços iniciais, a gente pretende adicionar mais 170 poços, algo em torno de 170 poços. Para 2023, a gente já fez investimentos superiores a 50 milhões de dólares. Quando a gente recebeu o ativo, antes da gente iniciar a nossa campanha de perfuração, antes da gente aumentar a nossa produção, se concentrar no aumento da produção, a gente teve que fazer alguns investimentos relacionados à integridade do ativo. De novo, nosso pilar é a segurança. Então, a gente precisou fazer investimentos significativos na infraestrutura, a gente precisou recuperar alguns tanques que estavam fora de operação para que a gente tivesse a capacidade operacional recuperada. Recebemos algo em torno de 480 poços em operação. Hoje, esse número já superou a marca de 900 poços. Então, no último fórum que eu participei, eu comentei sobre, se vocês forem para Carmópolis, indo por Maruim, antes, a maioria dos poços eles estavam parados. Hoje, você vê a maioria dos poços produzindo. Então, a gente se concentrou em 2023, além do investimento na recuperação do ativo, das instalações do ativo, na recuperação e na reabertura desses poços. Encontramos alguns desafios relacionados a sondas de perfuração, sondas de workover, mas a gente conseguiu superar isso. Hoje, de novo, a gente já está com a marca superior a 900 poços em produção. Em relação à geração de emprego, como eu falei, o Grupo Cobre ele gera algo em torno de 20 mil empregos no mundo, e somente no ativo, somente no projeto de Sergipe, gera algo em torno de 4 mil empregos diretos, e 500 diretos e 3.500 indiretos. Com a chegada das novas sondas que eu comentei ainda para esse semestre, esse número tende a aumentar. As sondas são próprias, adquiridas pela Carmo, e a gente vai precisar contratar mão de obra para operar essas sondas. Bem, falando um pouquinho sobre gás natural, o nosso foco principal é o óleo, mas como o meu colega Travassos comentou, com o óleo a gente tem um gás associado. A maior parte desse gás produzido é um gás associado, mas a gente ainda tem algumas reservas de gás não associado, que ainda precisam ser testadas. Elas estão dentro do nosso plano de desenvolvimento, sendo discutido com a ANP. Relacionado ao gás, já existe uma instalação, já existem algumas instalações no ativo, algo em torno de 200 quilômetros de gasodutos. A gente, antes de começar a monetizar nossa produção de gás, precisamos sentar, voltar à mesa, olhar os projetos, verificar quais os recursos que a gente precisava destinar, verificar a questão regulatória, qualidade do gás. Então, 2023 e 2024, a gente está se preparando para, no futuro bem próximo, a gente começar a monetização do nosso gás. Hoje, de instalação, a gente tem, além de 200 quilômetros de gasodutos, a estação de compressão de Carmópolis, o sistema de reinjeção de gás, e quem já teve a oportunidade de ver ali em Tecarmo, em Aracaju, nós temos ali a estação de tratamento de gás. Hoje ela está hibernada, mas é um ativo que a gente tem que precisa ser estudado para ver como que a gente vai potencializar aquele ativo. Bem, como eu falei, 2023 a gente teve alguns desafios, principalmente na análise do gás, de entender qual a dinâmica da nossa produção de gás. 2024 a gente vai continuar esses estudos, a gente pretende fazer alguns investimentos relacionados à malha. A gente tem conversado bastante com algumas empresas parceiras, que podem ajudar a gente na monetização do gás. E, com isso, a gente espera contribuir, de alguma maneira, no crescimento de Sergipe, na produção de gás de Sergipe, como foi colocado aqui pelos nossos colegas. E esse é o intuito da Carmo. Como eu falei, um dos nossos pilares é o desenvolvimento sustentável, é o desenvolvimento do Estado de Sergipe. A gente acredita no Estado, acredita que o Estado tem as condições necessárias, tanto regulatórias quanto de oferta de mão de obra, oferta de serviço, para que a gente possa desenvolver nossas atividades. Bem, pessoal, eu queria agradecer mais uma vez, acho que a fala foi um pouco rápida aqui, para a gente estar com o tempo corrido, mas agradeço mais uma vez a atenção de vocês. A Carmo está ativa,
ela está com planos e investimentos já compromissados com a ANP para colaborar no desenvolvimento do Estado. Então, a gente conta com vocês, com os parceiros, com o governo, com a ANP, para que a gente consiga desenvolver nossas atividades. Obrigado. Parabéns, Felipe. Bom, queria chamar o doutor Fará para falar da TAG, né? Se tem alguma apresentação? Desculpa. Tem um filmezinho e depois uma apresentação rápida. Tá bom. Professor. Quer passar? Não se mexe em time que time está ganhando. A conexão do terminal de Sergipe à malha da TAG, transportadora associada de gás, é uma das maiores obras de construção de gasodutos atualmente em curso no país. Iniciado em 2023, o projeto em implantação é um marco no avanço do desenvolvimento da infraestrutura nacional e do mercado de gás natural brasileiro, interligando uma importante fonte de suprimento do gás natural proveniente do terminal de GNL à rede de gasodutos da TAG. Nós estamos aqui no projeto Conexão Sergipe. Esse gasoduto tem 25 quilômetros e é um gasoduto bidirecional. Vai permitir o fluxo em dois sentidos. A TAG possui a mais extensa malha de transporte de gás natural do Brasil, com cerca de 4.500 quilômetros de extensão que atravessam 10 estados do país. Somente no estado de Sergipe, são cerca de 350 quilômetros de gasodutos. Para conectar o terminal, a empresa está construindo um novo gasoduto com aproximadamente 25 quilômetros de extensão, que atravessa 3 municípios, além de infraestruturas de superfície para entrada e saída de gás da sua malha. Este projeto é fruto de muito trabalho e começou não apenas no desejo da TAG de investir no desenvolvimento da infraestrutura nacional, mas também pela aprovação, em 2021, da nova Lei do Gás e da atuação firme do Estado de Sergipe na viabilização de novos investimentos no setor. A infraestrutura que estamos construindo para interligar o terminal de Sergipe à malha de gasodutos da TAG na região Nordeste é estratégica no cenário energético nacional. O gás natural é um recurso essencial na transição energética e fundamental para garantir a segurança de abastecimento, tanto no setor de gás quanto de energia elétrica. O estado de Sergipe torna-se uma alternativa de suprimento não somente para o mercado local, mas também para o restante do país. Com capacidade para transportar até 14 milhões de metros cúbicos por dia, o novo gasoduto tem investimentos de cerca de 340 milhões de reais. Durante o período da obra, são gerados mais de 500 empregos diretos e indiretos, contribuindo para o desenvolvimento da economia local. A previsão é que o gasoduto esteja em plena operação comercial a partir do segundo semestre de 2024. Estamos empregando as mais modernas práticas e tecnologias em construção de gasodutos para garantir a segurança e confiabilidade do ativo, tanto durante as obras quanto na futura operação do gasoduto. Eu não vejo outra forma de trabalhar que não seja buscando zero acidente. Então, a nossa meta inegociável é não ter acidente na nossa atividade, quer seja num projeto como esse aqui, na produção de gasoduto, quer seja na nossa normal operação dos ativos já em operação. A TAG, ela executa... Professor, já foi direto para a apresentação. Eu acho que a parte era socioambiental para a gente é tão importante que a gente preferiu terminar o filme naquela parte ali. Acho muito bom, muito funciona, bom. Funciona bem para a gente. Deixa eu aproveitar e me apresentar. Governador, ministro Bento, já estivemos junto algumas vezes, senador Laércio. Eu sou Eduardo Farhat, eu sou responsável pelas operações da CDPQ,
na América Latina, operações de infraestrutura na América Latina. Sou responsável pelo escritório do Brasil e um acionista muito orgulhoso da TAG. Eu tenho duas meninas, e elas dizem que a TAG compete com elas em termos de orgulho quando eu falo. Então, assim, e é uma crítica, assim, é uma piadinha, mas é uma crítica que tem um certo fundo de verdade. Né? Se você puder passar para o próximo. Hoje nós temos, a gente adquiriu a TAG em 2019 da Petrobras no processo de privatização. Naquele momento a gente se sentiu muito honrado em ser escolhido como a empresa que vai operar, vai deter e operar um ativo tão crítico. A Engie, eu acho que dispensa apresentações, né? Excelente empresa, excelente sócio, trouxe uma tecnologia para a operação e uma segurança para a gente como investidor muito grande. E a CDPQ, nós somos um fundo canadense, nós temos mais ou menos a gente colocou ali em dólar canadense, dá uns 320 bilhões de dólares americanos sob gestão, estão espalhados pelo mundo todo. E somos hoje o maior investidor em infraestrutura do mundo. Isso é uma informação que de 23. E uma presença forte e crescente no Brasil. O primeiro investimento em infraestrutura que a gente teve no Brasil foi em 19, que foi a TAG. E a cada ano a gente tem alocado capital. Hoje a gente tem além de 50% da TAG, a gente tem um investimento em rede de fibra ótica neutra, que é um negócio que leva informação para tudo quanto é lugar do Brasil e que permite que o sujeito possa, por exemplo, estudar remotamente de uma maneira com qualidade. A gente está presente em mais ou menos 350 cidades, grande parte delas no Nordeste, se eu não me engano, em 4 ou 5 cidades em Sergipe. E também somos donos de uma empresa de transmissão de energia elétrica que a gente adquiriu da Terna. A gente comprou todos os ativos deles na América Latina, crescemos, adquirimos agora a Intesa da Equatorial e estamos, por exemplo, empenhado aí no leilão e em outras transações. Ou seja, a gente gosta muito do Brasil, a gente gosta muito de Sergipe. E a gente tem tido muito sucesso na atividade e a gente quer continuar replicando isso. Próximo, professor. Aí um pouquinho mais de descrição dos acionistas, tanto da Engie como da gente. Mas um ponto que eu gosto de ressaltar é que a TAG, apesar de todo o carinho que a gente tem por ela, não é a única. A gente tem outros ativos no setor de transmissão de gás, como a Colonial, a Southern Star. Ou seja, esse é um setor que a gente entende a importância, a gente acredita na importância dele, não só na criação de valor da monetização da molécula do gás, mas também como sendo um vetor da transição energética essencial, senão não vai acontecer. Próximo. Aqui tem um pouquinho dos números e dos ativos e números chaves da TAG. O filme roubou esse chart, né? Porque o filme ficou bem melhor que eu falando. Mas é um ativo que é uma operação que ela é muito essencial, porque é uma operação complexa. Por exemplo, a rede da TAG alimenta 8 termoelétricas, ela alimenta 2 plantas de fertilizante, ela alimenta 10 distribuidores de gás. Ou seja, ela está presente de uma maneira muito, muito, muito relevante na economia e no funcionamento de diversas atividades nos estados onde ela passa. Próximo. Aqui um pouquinho mais da demonstração do nosso compromisso com o desenvolvimento. O primeiro projeto que a gente fez de expansão da malha original da TAG é Sergipe. Isso aí, ou seja, para a gente gosta da TAG, a gente tem um carinho extra por esse projeto. Teve alguns desafios, mas a gente tá agora vendo a pista de pouso. Nós estamos com um investimento grande no Ceará, que é o Gasfor, que faz o contorno da cidade de Fortaleza, uma região muito habitada, a gente sempre tem muita preocupação com segurança. Então, a gente fez um investimento para contornar
aquele pedaço. Estamos construindo um novo ponto de entrega na Bahia, em Itaguaí. Além disso, a gente está olhando diversos projetos. A gente tem um plano ambicioso de investir um pouco mais que 5 bilhões de reais até nos próximos 5 anos, mais ou menos um bi por ano. E continuamente estamos buscando novas alternativas de expandir. E a gente tem essa plena consciência da importância que o gás vai desempenhar na economia do Brasil como um todo. Por favor. Esse é um pouquinho das fotos do projeto, não vou ali atrapalhar. Aqui os projetos são meus, outro chart que foi roubado pelo filminho. Mas são 340 milhões de investimento, 25 quilômetros de conexão. E eu acho que tem um aspecto, que é um aspecto muito interessante, o que, que ele traz para o mercado, né? Ele traz a bidirecionalidade, ele conecta um terminal que era isolado dentro de uma rede de distribuição. Isso permite, por exemplo, que eu crie produtos específicos e também aquela molécula que ela pode ser, que ela, até ela tinha um direcionamento muito claro, ela pode ser comercializada de modos muito diferentes e criativos. E conhecendo o pessoal da Eneva, vai achar 50 modos diferentes de fazer isso e cria opcionalidade. E é um valor interessante da gente compreender. O próximo, por favor. Aqui um pouco do efeito que a gente acredita que essa capacidade de melhorar a competição, melhorar o panorama competitivo. O que a gente quer dizer com isso? Antes, todo o gás que vinha era de um produtor só. Hoje, a rede da TAG, um terço vem de produtores independentes, produtores que não são a Petrobras. Isso criou uma competição no mercado que fez com que o preço na região onde a TAG está presente caísse. E na nossa visão, esse é o papel da TAG, é trazer competitividade ao mercado, trazer competitividade a molécula de gás, para que ela, de fato, seja uma alternativa que seja bastante viável economicamente e interessante para as atividades diversas. Por último, as principais conclusões que a gente tira, esse é um projeto-chave para a gente. Ele permite a conexão física, bidirecional, ele atrai novos investimentos, tanto para Sergipe, ele tem uma geração importante de empregos diretos e indiretos, e ele é porta de participação. Para a gente, isso é uma porta que permite com que Sergipe seja um player não apenas naquela região, mas seja um player nacional. Isso a gente acredita que tem muito valor. Eu posso vender aquela molécula que foi gerada em Sergipe, em São Paulo, no Rio Grande do Sul, onde a gente estiver chegando com a rede. E flexibilidade. É um projeto que traz muita flexibilidade para o operador, e com isso opcionalidade e capacidade de criar novos produtos. Sempre dentro do âmbito de uma visão muito integrada do sistema de transmissão de transporte de gás no Brasil, com segurança de abastecimento, liquidez, ou seja, é um produto, é uma molécula, que é um commodity, e ganhos de eficiência. E, por último, o fomento da oferta e da demanda na busca de competitividade do gás a nível nacional. Muito obrigado. Gente, muito obrigado. Bom, por último, doutor Marcelo, eu só queria fazer um parabenizar o ministro Bento e o diretor Saboia pela importância de criação de um ambiente de negócio que permitisse o desenvolvimento dos campos maduros, dos investimentos em gasodutos. Acho que isso fez uma transformação. A gente sabe que a agência reguladora nem sempre é reconhecida publicamente, né? Em geral, está sempre apanhando de alguém, né? Mas eu acho que é importante fazer essa menção e reforçar o ponto que o Ardengue levantou anteriormente, de que o Brasil compete com outras geografias, né? O Brasil é um país onde a competição sofre essa competição,
Eu acho que acho que o diretor Travassos comentou um pouco sobre isso, falou muitas vezes sobre isso, e muitas vezes a gente não dá o devido valor à importância de um ambiente regulatório, institucional, tributário, que seja competitivo. Né? A gente acha que é uma questão fiscal, né? A gente está aqui na Fundação, existe uma obsessão pelo mundo fiscal, né? Então, mas muitas vezes a gente esquece que existe uma competição internacional, então queria só parabenizar vocês dois, que acho que deram uma contribuição bastante relevante. Né? Por último, doutor Marcelo, vou passar lá. Quer seguir? É só apontar para a bandeira. Bom dia, senhores, senhoras, senhoritas. Primeiro, grande prazer estar aqui representando a Eneva. Agradeço aí, em nome da companhia, o convite feito pela FGV, na pessoa do Quintela, o convite feito pelo governo do Estado de Sergipe, onde saúdo aqui na pessoa do governador Fábio, todas as pessoas aqui presentes. Né? Não posso deixar de saudar também o nosso querido senador Laércio. A responsabilidade aqui é falar, ao final do painel, trazendo, na verdade, a gente está aproveitando essa oportunidade aqui do Sergipe Day para poder trazer uma novidade, a qual a gente já vem trabalhando um certo tempo, com muito apoio, muita ajuda aí do governo do Estado, e que está muito próximo de se materializar. Né? A Eneva ela adquiriu, no ano de 2022, as centrais elétricas de Sergipe, né, Celse. Internamente, a gente rebatizou, a gente chama agora de Hub Sergipe, e com a conexão do Hub Sergipe à malha de gasodutos da TAG, que o Farrar já bem falou e mostrou, previsto agora para o final desse primeiro semestre, início do segundo semestre de 2024, a gente lança uma nova iniciativa, né, que é a Mesa de Gás, a entrada da Eneva na comercialização de gás na malha integrada, sendo mais um player, né, nesse processo de abertura, que foi permitido com a nova lei do gás, toda a regulamentação que vem sendo colocada em curso pela agência reguladora, que tem permitido a entrada de novos agentes, né, e a Eneva agora se juntando a esse rol de agentes com um ativo que a gente entende que é extremamente valioso, extremamente interessante, para o mercado de gás. Né? Então, a gente enxerga que a gente está trazendo mais uma solução, né? Uma solução de flexibilidade, né? Como o Farrar também já comentou, o Hub Sergipe conectado à malha, a gente vai ter condição de ter o primeiro terminal privado conectado à malha de transporte, né? da TAG, onde a gente vai ter condições de trazer molécula importada, flexível e confiável para atender uma demanda do mercado brasileiro, que eu vou tentar mostrar ao longo da apresentação, que cada vez mais ele precisa e carece dessa flexibilidade para que a liquidez, né, e o desenvolvimento desse mercado se materializem. Mas antes, eu vou falar rapidamente da companhia, acho que a maioria dos senhores devem conhecer já a Eneva. A Eneva é uma das principais empresas integradas de energia do país. A gente atua desde as atividades de upstream, né, no EIP, até a produção e comercialização de energia elétrica. E a empresa ela vem se notabilizando por desenvolver soluções criativas e inovadoras para o mercado. Desde a solução do R2W, lá no Maranhão, onde a gente conseguiu viabilizar a monetização de campos de gás que não estavam conectados à malha de gasodutos, né, através da conversão desse gás natural em eletricidade e o provimento dessa eletricidade para o setor elétrico, passando pela solução de small scale, LNG, onde a gente consegue ofertar combustível mais sustentável para clientes não conectados a malhas de gasodutos. A gente agora, com a entrada no Hub Sergipe, né, entrada nesse ativo de midstream, a gente também passa a poder fazer parte da malha integrada, ser mais um agente a participar do mercado de gás brasileiro dentro da malha integrada. Então, o Hub Sergipe ele marca essa entrada da Eneva no mercado de gás, na malha integrada, como eu falei. Já disse, vai ser o primeiro terminal privado conectado à malha da transportadora, no caso da TAG, e o nosso terceiro cluster de gás.
A gente já tem o cluster do Maranhão, né, que tem uma produção lá de até 8 milhões de metros cúbicos dia, para tocar os 2 gigas de termoelétrica instalada. Estamos construindo uma planta de liquefação que vai consumir até mais 600 mil metros cúbicos para poder atender o mercado industrial e de transporte da região através da solução de small scale. Temos o cluster no Amazonas, que já tem uma planta de liquefação que atende a termoelétrica de Roraima. Estamos construindo mais uma termoelétrica de 950 megawatts. E agora, com o cluster Sergipe, né, o Hub Sergipe, a gente vai ter 3 clusters que não são conectados pelas malhas de gasodutos. Né, o cluster Sergipe ele até vai estar conectado à malha nacional, mas esses clusters são conectados pela malha de eletricidade. O sistema interligado nacional ele está ligado desde a região norte, né, no Amazonas, até o sul. Então, isso traz para a gente a possibilidade de trabalhar essa flexibilidade e, obviamente, ofertar produtos. Né, o Farrar já comentou isso também. Estamos pensando em vários produtos, né, que vamos mostrar aqui alguns deles, interessantes para o mercado, que vai trazer, vai ao encontro da necessidade que o mercado tem de flexibilidade, seja para agentes termoelétricos, seja para indústrias, seja para as distribuidoras de gás. Aqui uma foto do navio, o Golar Nanook, que é o FSRU, é aqui que fica armazenado o GNL e também é regaseificado e transportado, né, por dutos que não aparecem aqui nessa imagem, né, para a terra e vão até a termoelétrica. Aqui a gente tem uma imagem de uma operação de ship-to-ship, quando um outro navio chega para poder fazer o descarregamento aí do GNL para esse navio, ou até mesmo para receber GNL, porque esse navio ele pode ficar como um estoque avançado de GNL na costa brasileira, né, para atender demandas, seja do Cone Sul, seja até de mercados de outras regiões, como Europa, como a gente já chegou a fazer operação dessa natureza. Aqui uma foto da nossa termoelétrica lá de Sergipe, né, do Hub Sergipe, que é Celse, 1,6 giga de capacidade, 6 milhões de metros cúbicos de consumo de gás, como já comentado aqui também, uma das térmicas mais modernas e eficientes do Sistema Interligado Nacional. E a gente enxerga aqui no Hub Sergipe uma posição estratégica que vai antecipar a implementação de um hub de gás no estado de Sergipe. O Travassos fez uma apresentação muito, muito clara, muito relevante do que é a importância do projeto Sergipe Água Profunda para o estado, de fato um game changer, inclusive para o mercado de gás, né, no final da que vai ter uma disponibilidade grande de gás no final da década, mas o Hub Sergipe, né, a conexão do terminal de GNL à malha da TAG, já vai materializar uma série de oportunidades de negócios para o mercado como um todo e também para o estado, já agora, nesse ano de 2024, né, a partir do segundo semestre desse ano. A gente tem ali um navio com a capacidade de estocagem, uma capacidade de regasificação de mais de 21 milhões de metros cúbicos dia, e a partir de julho, com esse primeiro terminal privado conectado à malha da TAG, a gente vai ter condição de entrar na comercialização de gás e, seguindo aquele fluxo ali da molécula, a molécula de gás que vai estar no terminal de GNL de Sergipe, ela vai poder fluir pela malha de gasodutos, não só da TAG, mas de qualquer outra transportadora, porque existe a interconexão entre as transportadoras, e atender qualquer cliente conectado e servido pela malha de gasodutos brasileiros, sejam eles termoelétricas, sejam eles indústrias, sejam esses clientes as distribuidoras. A gente enxerga uma avenida de oportunidades, né, com o Hub Sergipe, uma avenida de oportunidades de geração de valor, não só para a Eneva, mas para o mercado como um todo. A gente vê ali a possibilidade da comercialização de gás e chamando atenção para o produto flexível, porque produto firme, hoje já temos, né, uma dezena de produtores locais que conseguem fazer oferta de produto. Hoje você não tem mais só a Petrobras como único ofertante, então tem outros produtores, mas pela natureza da produção, né, que é uma produção ainda, vou mostrar um gráfico mais à frente, uma produção ainda muito inflexível associada à produção de petróleo,
a flexibilidade que é muito requerida por alguns agentes, por alguns clientes, em especial os geradores termoelétricos, essa oferta do produto flexível vai ser um grande diferencial do nosso business de comercialização. Além da comercialização de gás, o produto flexível, estocagem de GNL como um posto avançado, né, para guardar o GNL, seja para atender alguma outra demanda do Condesul, ou até mesmo para poder reexportar esse GNL para a Europa, compartilhamento desse terminal com outros produtores que precisem de flexibilidade, é um outro produto que a gente tem para oferecer, e uma grande oportunidade que a gente espera já materializar esse ano é a ampliação do parque termoelétrico de Sergipe, né, através do projeto de expansão de Celsi, que é um projeto super prioritário na Eneva, que pode trazer investimentos de mais de 4 bilhões de reais na expansão do complexo gerador na região. Aqui eu comentei um pouco para a gente justificar a importância da flexibilidade. Esse gráfico mostra, na barra mais escura, o aumento da produção de gás nacional e o quanto que essa parte escura, que é o gás associado ao petróleo, é maior do que o gás não associado ao petróleo. Então, a gente vê que a produção ela é muito drivada, obviamente, pela produção do óleo, como também o Travassos bem explicou, e como a demanda, que está no outro lado aqui, no outro slide, ela não é tão comportada quanto essa produção, a demanda ela tem uma volatilidade natural muito amplificada até pelo mercado termoelétrico, que ele precisa de ser acionado quando não chove, quando não venta, quando de noite, quando o sol não está brilhando mais. Então, existe uma volatilidade que não casa com a oferta. E daí o valor e a importância que a gente vê de produtos de flexibilidade, como que a gente vai poder estar oferecendo a partir do Hub Sergipe. Né? A gente vê que esse mercado ele tem um processo de liberalização, claro, com dezenas já de agentes ofertando, né, produtores, novos comercializadores, né, participando desse mercado. Porém, quando a gente olha o futuro com os grandes projetos como CEAP, RAIA aqui no Rio, liderado por Equinor, são mais projetos de gás associado. Quando a gente olha o Cone Sul, você tem Bolívia em um claro declínio, porém Argentina, com Vaca Muerta, podendo ofertar gás aqui no Brasil. Então, você tem um cenário de demanda crescente, que pode até mudar o paradigma de preço, que hoje é uma paridade de importação, pode virar uma paridade de exportação, mas... Seja nesse cenário de aumento de mudança de paradigma de preço ou não, a flexibilidade ela vai ter cada vez mais uma relevância importante para atender as necessidades do mercado, as necessidades, em especial, dos clientes que precisam de flexibilidade. E aí, o nosso ponto de vista, né, nesse cenário, a gente enxerga que o terminal de GNL conectado à malha é a solução mais confiável e competitiva para poder prover essa flexibilidade que o mercado pode precisar. Então, a gente enxerga que o mercado ele vai estar sempre buscando não só a questão de preço, mas condições. Né? A gente olha ali no lado esquerdo do lado esquerdo do gráfico, condições de prazo, vai ter cliente que vai precisar de se acertar, né, do ponto de vista da sua demanda no curtíssimo prazo, outros vão precisar de soluções de mais médio prazo e outros podem precisar de soluções de longo prazo, como, por exemplo, participar de um leilão, ter gás garantido para poder ofertar eletricidade no leilão. E as condições, né, a modalidade do contrato não pode ser samba de uma nota só, tem que ter um cardápio variado, né, com produtos flexíveis, produtos firmes, competitivos, e um combo entre essas coisas. E é justamente isso que a gente está se organizando. Então, a gente aproveita aqui esse evento do Sergipe Day para lançar a nossa mesa de gás, lançar a mesa de gás Eneva, e, mais uma vez, a gente enxerga que está trazendo inovação para o sistema,
tentando trazer o que o mercado precisa. Não é ofertar o que a gente quer, é trazer o que o mercado precisa com soluções customizadas que vão no encontro de gerar liquidez para o mercado, alternativas de liquidez, né? Então, é mais uma pecinha que a gente tenta trazer para esse grande quebra-cabeça do mercado de gás com uma solução bastante customizada. A gente tem os produtores, né, e importadores, às vezes com demandas ou ofertas, né, produções muito inflexíveis, muito difícil de ajustar à necessidade do mercado, que são quem? As grandes indústrias, as termoelétricas, as distribuidoras. E o nosso papel vai ser ofertar um produto que consiga casar a necessidade de quem tem que produzir com a necessidade de quem tem que consumir. Esse é o nosso grande objetivo. Por isso, a gente já vem trabalhando internamente já desde o ano passado na organização do arcabouço contratual, assinatura de contratos com contrapartes, trabalho árduo junto ao Estado para a questão do arcabouço tributário, entendimento da questão fiscal, que é fundamental para isso. Também uma agenda regulatória muito intensa de vários assuntos que a gente precisa vencer para potencializar esses ganhos, mas que a gente acredita que temos conseguido evoluir bem. A gente, do ponto de vista de produto, a gente vai estar ofertando para o mercado produto na modalidade firme, que é o mais comum, que a maioria dos outros players já tem ofertado. Com isso, a gente já celebrou o nosso primeiro contrato com um grande consumidor industrial no Mercado Livre, com validade para o segundo semestre desse ano. A gente também já tem o produto de flexível, que é o que a gente chama aqui de produto call, onde o gás está disponível para o cliente no momento que ele precisar. Ele paga uma espécie de um encargo de capacidade para ter acesso ao gás naquelas condições, e ele chama esse gás no momento que ele precisa. É muito comum, é uma necessidade do mercado termoelétrico, e a gente tem a honra de anunciar que a gente já tem o primeiro acordo celebrado com um grande gerador termoelétrico que venceu o leilão de capacidade para entrega a partir de 26. Então, é um outro avanço bem grande e importante para a gente. E, a partir do segundo semestre, com a conexão do terminal na malha, a gente espera também estar apto para poder estar ofertando produtos no mercado spot. A ideia é trazer o navio, ficar sempre com o nosso navio com estoque, para poder estar ofertando ao mercado produto de acordo com a necessidade que o mercado precisar. E aqui, por fim, a gente traz uma série de temas, né, que já estão sendo tratados junto à agência reguladora, de assuntos de ajustes, principalmente da regulação, que potencializam a criação de liquidez nesse mercado. Liquidez essa que é tão importante para a gente conseguir avançar na agenda de abertura do mercado de gás e trazer a competitividade que é tão esperada, né, dentro desse mercado. Mais uma vez, agradeço aqui o convite para a Eneva estar participando do evento e me despeço. Muito obrigado. Muito obrigado, Marcelo. Vamos dar continuidade agora ao evento. Muito obrigado à audiência do governador Fábio Tigério. Muito obrigado à audiência do senador Laércio, ministro Bento, o diretor Saboia, todos os representantes do Estado de Sergipe. Muito obrigado. Eu gostaria de perguntar ao moderador Márcio Couto, que já se revelou um excelente passador de slides também. Eu gostaria de perguntar se deseja, temos alguns minutinhos para uma troca entre a mesa, se desejam fazer um debate. O debate pode ser da forma como o moderador entender que deva fazer. Bom, eu acho que a gente pode começar pelo diretor Travassa. Petrobras é sempre um parceiro importante. A gente vem estudando... Na verdade, esse é o segundo trabalho que a gente estuda demanda de gás no Brasil. A gente já fez um trabalho em 2019, a gente sabe de questões, como foi colocado pelo Marcelo, da intermitência da demanda em alguns casos, mas a gente sabe também que tem um potencial. Vários países conseguiram desenvolver suas economias fortemente por ter acesso ao que a gente chama de um energético de baixo custo, né? Um pouco na visão da Petrobras,
como é que esse mercado, como é que a gente pode avançar no desenvolvimento da demanda, né? A gente sabe que a oferta tem um potencial enorme, mas como é que a gente chega na demanda e faz a demanda efetivamente se aquecer para dar resposta a todo o potencial que a gente tem e a gente conseguir avançar nesse tema. Bom, perfeito, Márcio. De fato, quando a gente fala de gás, a gente fala do mercado brasileiro, nós temos um desafio adicional. E que desafio adicional é esse? Como eu falei aqui, boa parte do nosso gás, ele é um gás associado. Diferente de outros países, né, que têm sua economia bastante desenvolvida pela utilização do gás natural, e o Brasil também tem potencialidade para fazer isso, avançar nesse sentido, mas eles têm um gás muito mais barato que o nosso. Né? Quando a gente olha o Oriente Médio, quando a gente olha a Rússia, quando a gente olha o shale gas nos Estados Unidos, né? Ele tem um gás, ele vai lá no Oriente Médio, o cara vai lá procurar água e acha lá um poço de gás. Né? No Brasil, a gente tem aqui o exemplo de SEAP, a gente vai lá buscar esse hidrocarbonito a 2.500 metros de profundidade. Né? Então, isso naturalmente tem um custo, isso traz desafios adicionais para esse gás. Sob o ponto de vista da demanda, o que eu posso dizer é o seguinte, a Petrobras ela adora a competição. Nós gostamos de competição, achamos a competição saudável, importante, e a competição ela tende a nos desafiar e tende a trazer o resultado final esperado. Porque por que a gente está, em última análise, produzindo gás? A gente tem um consumidor para atender. Então, o Marcelo colocou muito bem, não se trata da gente estar produzindo para atender as nossas necessidades, mas as necessidades do mercado. Né? Naturalmente, passa por um projeto de desenvolvimento industrial amplo para o consumo desse gás, né? Mas o que eu posso garantir é que gás para ofertar, acho que a gente vai ter. Tem SEAP, esse ano, inclusive, né, em agosto desse ano, a gente começa a operação da nossa unidade de processamento de gás natural aqui em Itaboraí, então, que a gente aumenta ali a nossa capacidade de processamento de 21 milhões de metros cúbicos, né, colocando ali através do Rota 3, mais gás que a gente vai estar ofertando para o mercado. Mas aí o desafio também foi colocado aqui, a questão do preço do gás. Né? Então, assim, os projetos de gás e unicamente de gás, eles são desafiadores, porque a gente tem ali, diferente do óleo, em que o óleo também tem a sua estabilidade, né? Mas ele é muito mais previsível que o mercado de gás, especialmente no mercado spot, né, que eu ligo de noite, né, desligo de dia, né, o fornecimento desse gás. Né. Então, são os desafios colocados, associados ao nosso custo. Mas eu acho que a gente tem tudo para superar isso. Bom, muito obrigado, diretor Travassos. Marcelo, deixa eu aproveitar você e o Fará, né, que eu acho que vocês dois falaram de novos produtos, né, de levar ao mercado soluções que permitam esse encontro da demanda da oferta, que eu acho que é o desafio. Né? Assim, quando a gente fez o primeiro trabalho sobre estudo de demanda, a gente olhou muito para a indústria do Sudeste. A gente acha que para o Norte e Nordeste tem um potencial, tem efeitos de substituição que vão ser impulsionados por transição energética. Tem um monte de coisa acontecendo. Acho que o Ardengue comentou o gás como um energético de transição, e aí eu vou reforçar um pouco as palavras dele. Às vezes a gente fala de transição energética achando que a gente vai sair daqui e vai virar hidrogênio no dia seguinte, né? E transição é uma transição, né? Mas vocês dois comentaram de novos produtos, né? E aí eu queria perguntar para vocês, na ordem que vocês preferirem, como que esses novos produtos auxiliam esse encontro de demanda e oferta, que eu acho que é o grande desafio, e como permitem desenvolver uma cadeia, um mercado consumidor no Nordeste, que a gente sabe que tem um desafio para Sergipe e para outros estados. Né? Mas, assim, o que significa novos produtos nesse sentido? Vamos lá, deixa eu tentar aqui um pouco, falando um pouco mais da visão que a gente enxerga. A demanda, a oferta, ela é crescente, porém muito, muito inflexível. Ela tem até uma incerteza, porque o drive é a produção de óleo, então você pode ter paradas de manutenção das plataformas, aquilo que acontece inesperado, mas é esperado que vai ter. Mas o drive é o óleo.
enquanto que a demanda, a gente sabe que um dos principais drivers de demanda é o mercado termoelétrico, que é volátil, né? Então, quando a gente olha mais curto prazo, a gente não vê muita alternativa do que prover essa flexibilidade, e a nossa aposta é usar o terminal de GNL, que você tem ali um buffer, né, que é aquela quantidade de gás liquefeito, que pode estar sendo ligado e desligado à medida que o sistema precisa. E aí é importante você ter o máximo de clientes possíveis conectados, daí a importância da malha de transporte, fazer parte dessa solução de flexibilidade, porque você vai ter mais liquidez, vai ter mais chance de ter um fator de utilização maior e, consequentemente, esse negócio pode trazer uma rentabilidade. Então, essa é uma visão mais de curto para médio prazo. Quando a gente olha mais longo prazo, por exemplo, o prazo de entrada do projeto Sergipe Água Profunda, que é lá para o final da década, você já pode ter outras ações no sentido de incentivar a demanda. Você tem tempo de desenvolver novas indústrias, novos grandes consumidores, e tudo é uma relação de elasticidade de preço. Ao preço certo, sempre vai ter demanda. Então, assim, hoje a indústria ela não consome mais gás? A esse preço, não. Talvez a um preço mais baixo possa vir a consumir. E aí, sempre que você aumenta a oferta e a demanda não vai atrás, o que, que acontece com o preço? Ele cai. E aí a demanda vem atrás. Então, assim, eu acredito muito, e acho que é uma visão interna que a gente tem, que o aumento da oferta, que deve se materializar mais para a segunda metade da década, ele tende a ter uma pressão de redução de preço, que vai incentivar o aumento de demanda. Que tipo de demanda? Você tem desde demanda de petroquímica barra fertilizante, tem, por exemplo, o programa que o senador Laércio comentou, pode ser uma oportunidade interessante, né, de gerar uma demanda adicional, e tem as demandas de substituição de outros combustíveis, porque o gás natural, ele pode substituir quase tudo e pode ser substituído por quase tudo, né? Na Eneva, a gente tem priorizado, obviamente, mirar naqueles combustíveis mais caros primeiro, que aí você consegue ter uma margem maior para poder viabilizar o financiamento do investimento para desenvolver essa nova infraestrutura. Então, a iniciativa, por exemplo, de inserir o gás no transporte, com o caminhão, a GNL, por exemplo, que é uma iniciativa que a gente tem, eu estou mirando um dos combustíveis mais caros para substituir primeiro. Óleo combustível, a gente já fez um movimento, tem, só que hoje a demanda residual de óleo combustível no país não é tão grande. Tem o GLP, que também é caro. Então, assim, essa demanda de substituição é algo que tem que ser mirado por todos os produtores, e uma demanda de crescimento da demanda industrial por conta de elasticidade de preço. É o que eu acredito, e que vai se encontrar oferta e demanda, vai. Essa é uma lei da economia que não tem muita conversa. Ela sempre é atendida. Então, fala, quer complementar alguma coisa nesse sentido? Eu acho que o ponto do Marcelo é excelente, né? Eu acho que toda a indústria tem que trabalhar para trazer eficiência e competitividade de custo. A partir daí, as aplicações elas começam a acontecer. E o papel da TAG, o nome que me vem à cabeça, a palavra que me vem à cabeça é enabler. É uma espécie de alguém que disponibiliza a infraestrutura para fazer isso, para dar essa flexibilidade, para dar essa opcionalidade aos demais atores do mercado. E aí eu vejo três tipos de projetos, né? Tipo, o projeto que a gente discutiu hoje, de conectar uma malha existente com um terminal já existente. Projetos mais ambiciosos e mais desafiadores, como um exemplo, é conectar o Maranhão à rede da TAG, muito mais agressivo, números muito maiores, tem que ver se faz sentido econômico. E terceiro, situações como, por exemplo, estruturas de armazenagem. Né? Pode ser subterrânea, pode ser os tanques externos, para também trazer mais flexibilidade. E é algo que nós da CDPQ, eu tenho certeza, o pessoal da Engie também, a gente constantemente tá discutindo com outros atores como que a gente pode melhorar esse nosso papel de enabler. Ah, ótimo. Deixa eu puxar lá o Felipe, lá do final. Ô, Felipe, a gente comentou aqui, e o Travassos trouxe a questão dos comissionamentos, que é uma coisa super relevante,
E uma das coisas que a gente sabe, associado a esse desenvolvimento do CEAP, ao descomissionamento, é a possibilidade de atrair para o Estado de Sergipe uma cadeia de fornecedores, né? Como é que a gente, como é que o Estado pode trabalhar no sentido de atrair esses fornecedores, né? Para que uma parte significativa dos recursos que são gerados na produção fiquem dentro do Estado, gerem consumo próprio, gerem capacitação de mão de obra, serviço, etc. e tal. Vocês já estão lá há algum tempo, né? Vocês conhecem o ambiente local. Quais seriam as iniciativas que poderiam ser feitas no sentido de você atrair, né, dadas as oportunidades que se avizinham, atrair esse, vou chamar de anel de fornecedores, na falta de um nome melhor, tá? Mas, na sua visão, como seria, quais seriam os instrumentos pelos quais o governo do Estado e o governo em geral pode atrair, né, um grupo de fornecedores para capturar esse efeito dentro do próprio Estado? A gente tem feito iniciativas junto com o governo do Estado, algumas parcerias. Recentemente, a gente esteve junto com o governador discutindo algumas parcerias que podem ser realizadas. Se não me engano, o programa Primeiro Emprego, a gente está em discussões nesse sentido. Como eu mencionei, a gente está esperando, aguardando cerca de 10 sondas, então a estimativa, a previsão da necessidade de mão de obra é grande. Além também de mão de obra, a gente tem conversado com os fornecedores. Na última semana, nós tivemos com a rede Petrogás discutindo demandas futuras da Carmo, apresentando para o mercado futuras demandas e ver o que o mercado de Sergipe pode atender a gente. Então, a gente tem conversado com todos os atores. Como eu falei, a gente depende de parcerias, a gente depende dos fornecedores, depende de mão de obra, para que a gente continue avançando e prosperando. Então, a gente tem atuado também nesse sentido, desenvolver fornecedores locais, atrair fornecedores que não estão no Estado, atrair para o Estado, e desenvolver em paralelo também a mão de obra. Vereador Travassos, quer complementar essa questão? Assim, eu sei que o senhor tem uma experiência longa em projetos de grande porte na Petrobras. Como é que o Estado pode capturar esse desafio, né? Como é que ele pode trazer esse anel de fornecedores para aproveitar, como o senhor muito bem colocou, as questões de descomissionamento, que eu acho que tem sinergias importantes entre o CEAP, descomissionamento, os projetos da Eneva. Então, assim, é um momento relevante, mas fica sempre o risco de, como o Ardengue bem citou, geografias concorrentes, né? De você não conseguir, e aquilo acaba sendo um efeito efêmero e não, assim, não residindo esse desenvolvimento dentro do Estado. Assim, quando a gente fala de projeto e dessa competitividade, naturalmente, assim, o primeiro passo, e aí uma etapa que a gente vem procurando cumprir, atender, é o conhecimento da demanda. A gente tem feito isso com a indústria naval, a gente tem feito isso em áreas terrestres que a gente ainda mantém os nossos investimentos, e apresentar para o mercado o que a gente tem de demanda, né? Um segundo passo que eu acho importante neste processo é o desenvolvimento de mão de obra. A gente, hoje, eu falei um pouquinho de competitividade, né? Hoje nós competimos, né? Competimos entre nós aqui, né? Na ocupação dessa mão de obra, nesses contratos. Então, a gente vê hoje uma oportunidade, e aí você perguntou dos estados, né? Como é que ele pode avançar. A mão de obra qualificada, a mão de obra pronta para atender esse tipo de demanda. E, naturalmente, como eu falei um pouquinho, condições regulatórias, um ambiente de negócio suficiente, né, para garantir a segurança do investimento das empresas. Falando especificamente de comissionamento, o que a gente tem avançado, né? Qual é o trabalho, efetivamente, falando dessas unidades? A gente vai ter um trabalho localizado em mar, em águas rasas, para a retirada desses equipamentos dali. A gente vai ter um trabalho de abandono de poços, e aí, de novo, a identificação dessa mão de obra qualificada para isso, né? E a gente vai ter um trabalho de
cortar essas estruturas e transportar para o cliente final. Né? Então, acho que conhecer esse processo logístico aí, de novo, mão de obra, investimento e infraestrutura. Né? Acho que são os três pilares que eu acho que favorecem a competitividade e aumentam ali a possibilidade de estar abraçando esse mercado. Falando da parte de sondas, é um trabalho muito desenvolvido na fase offshore, mas que também tem toda uma logística envolvida, e a parte submarina, que também tem um índice de reaproveitamento bastante relevante, e aí é, de novo, investimento em tecnologia, conhecimento, capacidade, capacitação profissional, de modo a pegar esse material e dar um reuso, uma reutilização a ele. Basicamente, eu acho que são as oportunidades que se avizinham com o descomissionamento. Perfeito. Bom, perfeito. Eu acho que é isso que a gente conseguiu capturar também. A gente acha que esse é um trabalho importante. A questão de qualificação de mão de obra no Brasil ainda é um desafio muito grande, especialmente nesse setor. Mas o que a gente tem visto aqui é que o setor de energia, assim, se a gente olhar para o futuro, tem dois setores que vão puxar o desenvolvimento brasileiro. Se o Brasil conseguir capturar essa oportunidade na sua maior relevância, e acho que para o Nordeste é uma oportunidade que há muito tempo não se avizinha com tanta importância, né? Eu acho que energia e tecnologia são assim, os dois drives do mundo, não é uma questão de Brasil, né? A gente está vendo isso acontecer em diversos países, em função da geopolítica, em função dos avanços tecnológicos, né? Então, a gente sabe que tem um desenvolvimento tecnológico na parte de telecomunicações enorme, que vai afetar questões portuárias, questões de transporte. Então, assim, essa combinação e criar um ambiente para atrair isso, eu acho que é realmente um desafio, uma oportunidade. E aí, senador Laércio, eu acho que é uma oportunidade realmente importante para o Nordeste, principalmente que durante muito tempo ficou ao largo, né, desses investimentos, né? E agora a transição energética traz todas as fontes de energia para o Nordeste, onde o Nordeste tem uma vantagem comparativa em quase tudo, né? Tem vento, tem sol, tem petróleo, tem gás. Então, eu acho que agora a gente vai conseguir ver um desenvolvimento bastante pujante na região, que é algo que se espera no Brasil há muito tempo, que consiga atrair. E aí, o senhor e o governador estão de parabéns aí pela iniciativa. Tá? Muito obrigado, gente. Muitíssimo obrigada. Obrigado. Nós é que agradecemos ao moderador, Márcio Couto, e agradecemos a Carlos Travassos, Marcelo Cruz Lopes, Eduardo Farrá e Felipe Passos. Mas peço que permaneçam no palco, um pouco aqui adiante, que façam uma bela pose aqui, pode ser na frente do palco, né? Perfilados, da melhor forma possível para o nosso registro histórico. E já vou adiantando que faremos uma foto também com todos os integrantes da mesa de abertura, logo após a foto deste painel. Muito obrigada. E agora convido ao palco os integrantes da mesa de abertura para a foto histórica, que não foi registrada e será registrada agora, com o governador do Estado de Sergipe, Fábio Medidieri, senhor Laércio Oliveira, senador, o ministro Bento Albuquerque, o diretor Carlos Quintela, da FGV Energia, Rodolfo Saboia, diretor-geral da ANP, Roberto Ardengue, presidente do IBP, Carlos Travassos, diretor da Petrobras, que permanece, e o presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe. Precisamos agora de todos vocês aqui para o registro histórico deste dia. E eu peço que a nossa fotógrafa e os fotógrafos presentes orientem os fotografados para o melhor posicionamento. Agora temos... A foto de agora é da mesa de abertura, dos integrantes e autoridades da mesa de abertura. Isso. Senhores fotógrafos, por favor, orientem e façam seu registro. E enquanto a fotografia é registrada,
eu digo que nós estamos encerrando agora a primeira etapa do Sergipe Day. Convido todos a se juntarem a nós no período da tarde, a partir das 14 horas. Na segunda etapa, vamos participar de duas cerimônias de assinaturas de dois protocolos de intenções elaborados pelas empresas Toyo Cetal e Macau Energies, em conjunto com o governo do estado de Sergipe. Também na parte da tarde, vamos assistir ao estudo, à apresentação do estudo análise do impacto econômico dos investimentos de óleo e gás no estado de Sergipe, elaborado pela FGV Energia. Teremos um outro painel sobre o setor regulatório no estado de Sergipe. E vamos finalizar com descomissionamento de plataformas de águas rasas em Sergipe, ministrada pelo José Mauro Coelho, da Auron Energia. Estão todos convidados para um almoço aqui no nosso foyer e para um networking com troca de ideias e experiências. Ótimo almoço e até às 14 horas. Já ninguém está prestando atenção.